para você ligado no Campeonato Mato Grossense 2024. Muito boa noite. A partir de agora, passamos a falar do estádio Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde, para mais um grande jogão de futebol da Federação Mato Grossense. É o Campeonato Estadual 2024 que você acompanha na tela da FMF TV. As imagens já estão mostrando para vocês aí as duas equipes perfiladas no gramado do Passo das Emas. Na imagem maior, aparecendo aí a equipe do Luverdense no seu uniforme tradicional branco e verde, ou verde e branco, como queiram, acompanhado de meninos aqui das escolinhas de base do próprio Luverdense, e arbitragem, e também a equipe da Academia de Rondonópolis, do técnico Odil Soares. Vamos rapidamente cumprimentando o nosso comentarista, que pela primeira vez está com a gente para fazer parte dessa grande transmissão esportiva. Desejo a ele boa sorte, bom trabalho. Silvano Colli, boa noite para você. E qual as suas primeiras impressões desse grande jogo de bola entre Luverdense, quarto colocado com 8 pontos, e o Ara e o Academia em sétimo lugar com 6 pontos na tabela de classificação? Boa noite, Zene. Boa noite ao povo que assiste nós, aos telespectadores. Esperamos aqui um grande jogo essa noite no estádio Luverdense, aqui no Passo das Emas. Duas equipes que vêm de vitória. O Academia vem embalado com 2 vitórias seguidas através do técnico Gil Soares. O Luverdense também encaminhou uma boa vitória fora de casa no último jogo. Então esperamos um grande jogo aqui, que a torcida possa fazer sua festa, e assistiremos com certeza um baita espetáculo de futebol agora à noite aqui no estádio Luverdense. Muito bem, as duas equipes no gramado, os jogadores fazendo o último aquecimento para o início da partida. É arquibancada, o público ainda vai chegando, é bom já neste momento o público na arquibancada do Passo das Emas, e a gente vê lá no fundo de painel de fundo da nossa transmissão aquela fumaça verde, branca, tradicional fumaça do clube das cores do Luverdense, e a charanga do Luverdense também fazendo aquele momento bonito na arquibancada do Passo das Emas. Jogão de bola, e a arbitragem, gente, já definida pela Federação Mato Grossense de Futebol. Silvano, quem apita esse jogo? O trio de arbitragem, ou o quarteto, porque são 4 árbitros e mais o delegado da partida. Então, Zene, vamos lá. O árbitro é o Rodrigo da Fonseca Silva, de Cuiabá. Assistente número 1 vem com Paulo César Silva Faria, também de Cuiabá. E o assistente número 2, Giovânio Lima da Silva, de Lucas do Rio Verde. O quarto árbitro mesário, Lucas Cartoso Gaudi, também de Lucas do Rio Verde. Aí, portanto, arbitragem para Luverdense e a equipe do Academia, equipe da Academia de Rondonópolis. Em campo as duas equipes neste momento. Os jogadores, os 11 titulares do Luverdense, vão complementar a torcida. E eu quero saber como vêm os donos da casa, o Luverdense, para esse confronto em busca de mais uma vitória. O Luverdense, que vem de um bom resultado, uma vitória de 3-0 no Cerradão, lá em Primavera do Leste, no último final de semana, e agora tenta repetir esse feito, tenta buscar mais uma vitória para subir na tabela de classificação. Como vem a equipe do Luverdense, ô Silvano? Então, Zeni, a equipe do Luverdense vem com o número 1, Samuel, 2, Lázaro, 3, Eric, número 4, Matheus Santos, número 5, Ian, número 6, Alan Baldi, número 7, Vitinho, número 8, Juninho, o centroavante Nico Rangel, número 9. Na armação da jogada, número 10 e capitão do time, Diego Rosa. E o número 11, Joãozinho, baixinho, feroz, Joãozinho. Muito bem, esta é a formação da equipe do Luverdense, do técnico Evaristo Pisa. O Luverdense que tem algumas modificações, mas já vamos falar. Vamos também à escalação da equipe da Academia, do professor Odil Soares. Como vem a Academia para esse confronto com o Luverdense, ô Silvano? Vem com goleiro número 1, Naldo, 2, Dieter, número 3, Maranhão, capitão do time, número 4 é o Eric, número 5, o Arthur, pela lateral esquerda, número 6, Guilherme, número 7 é o Tonchi, número 8, Caio, centroavante do time, número 9 é o Choco, Jean, vem com a camisa 10, e o por último,
e não menos importante, mas também um baita atacante de futebol, número 11, Paulista. Muito bem, esta formação da equipe da Academia de Rondonópolis, do sul do estado. Um abraço a Rondonópolis. O árbitro da partida vai apitar pela primeira vez nesse jogão de bola no Passo das Emas. As duas equipes posicionadas. O Luverdense fica com a sua saída, o seu campo de defesa, mais ou menos na trave em direção ao campo de treinamentos do Luverdense. Já a equipe da Academia fica com o acesso e o campo na entrada do estádio Passo das Emas. O árbitro da partida no centro do gramado, aguardando alguns minutos. Estamos aí exatamente com 19 horas no Mato Grosso, temperatura de 30 graus centígrados aqui no estádio municipal Passo das Emas, em Lucas Rio Verde. Hoje estamos no dia 15 de fevereiro de 2024. É a sétima rodada do Campeonato Mato Grossense que está se encerrando. Além de Luverdense e Academia, nós temos também ainda hoje mais jogos que estão acontecendo nesse mesmo horário no Campeonato Mato Grossense 2024. Por exemplo, temos Cuiabá e Araguaia, que também está começando agora lá na capital do estado, e ainda o Operário em Várzea Grande, também neste momento começando lá, vai enfrentar a equipe do Nova Mutum. São jogos que fecham a sétima rodada do Campeonato Mato Grossense 2024. Um abraço para você, um abraço, meus amigos de Lucas do Rio Verde. Um abraço a todos, um abraço Mato Grosso. Alô, Rondonópolis, do sul do estado. Aquele abraço para essa grande metrópole do futebol e do Mato Grosso, pujante capital, pujante cidade do sul do estado, próximo à capital, está muito perto de Cuiabá, a cidade de Rondonópolis, lá no sul do estado, também próximo de Primavera do Leste, fica naquela região lá de Campo Verde, Jaciara. Ê, povo bom, um abraço para você. Sai o Luverdense, começa o jogo aqui no Passo das Emas. O Luverdense tenta engatar o primeiro contra-ataque, mas a bola vai sobrando para a equipe da Academia, vai virando o jogo. O Luverdense já começa pressionando, a bola começa a ficar muito por cima do que rolando no chão mesmo, no gramado. O gramado está muito bonito, está muito bom, mas o jogo fica a bola nos pés da equipe da Academia. E o Academia, que começou mal no campeonato estadual, demitiu o seu treinador e contratou rapidamente o Dil Soares, que conhece muito o futebol do Mato Grosso, futebol de Rondonópolis, trabalhou no União também, e agora faz um belo trabalho recuperando a equipe da Academia, e já tirou a Academia da incômoda situação que estava vivendo até então com a chegada do Odil. O Odil chegou, duas vitórias, colocou o Odil também, a equipe da Academia, numa situação mais tranquila, não definitiva, mas mais tranquila neste momento, e brigando lá na zona do rebaixamento. Agora estão a equipe do Araguaia e o Dom Bosco. Lá vai a equipe do Luverdense, vai trabalhando a bola. O Luverdense tem novidades na equipe, trabalhando lá o número 8, que é o Juninho. Ainda ele, o Juninho, que chegou há poucos dias, está estreando aqui no Passo das Emas, o Juninho, né? O Juninho que estreou, na verdade, com a camisa do Luverdense no último domingo, jogando lá em Primavera do Leste. Foi bem, fez uma boa estreia. E agora está estreando em casa. Já é o segundo jogo, mas em casa, e a estreia do Juninho. Carequinha, Juninho, bom de bola, que chegou e vestiu a camisa e está se firmando como titular nesse meio campo do Luverdense. 0-0 é o primeiro tempo de jogo, estamos a 2 minutos de bola rolando no estádio municipal Passo das Emas, para Luverdense e Academia. Campeonato Mato Grossense, meus amigos, é futebol na FMF TV para você. Deixa o seu like, dá seu likezinho. Olha, chegando a equipe do Academia, tira o Luverdense lá de trás, mas o rebote ainda sobra para a equipe da Academia, vai trabalhando a bola e, em final, o Luverdense está aí tentando se defender lá de trás de qualquer maneira, mas a saída de bola é lá pelo lado esquerdo de ataque, com o Vitinho e o Joãozinho infernizando a defesa da equipe da Academia. Salva a Academia de qualquer maneira e sai jogando com tranquilidade. 0-0 é o placar. O placar não é de ninguém, placar em branco no Passo das Emas, mas quem está de posse de bola é a equipe da Academia de Rondonópolis. Vai trabalhando a bola, vai ainda trabalhando a equipe do Academia. Olha só, vai dominando pelo lado direito de ataque, no bico da grande área, vai tentar o chute.
um chute forte, rasteiro, cruzado da equipe da academia, o Paulista, para a boa defesa do goleiro Samuel. Já sai jogando aqui a equipe do Luverdense com o número 2, Lázaro. Lázaro vai trabalhando a bola um pouco mais atrás com o Eric. Pois é, o Eric também é um jogador que está conquistando seu espaço aqui no Luverdense. O Luverdense tem algumas situações de lesão. O Luverdense tem também questão de jogador que levou o terceiro cartão amarelo e não joga hoje porque levou o terceiro cartão amarelo lá em Primavera do Leste, estava pendurado, está fora do jogo de hoje, que é o meia Fidelis. Inclusive o Fidelis era o capitão da equipe. Agora a tarja de capitão está com o 10, Diego Rosa. Sai lá de trás a equipe do Academia com o jogador Maranhão, capitão da equipe é o Maranhão. Vai dominando a equipe da Academia, mas já perde a bola. O Luverdense recupera. Olha aí a recuperação da equipe do Luverdense com o Juninho. Vai dominando a bola, se perde pela linha lateral. Lateral para a equipe da Academia. Para a cobrança da equipe do Academia está aí o Guilherme, número 62, às costas. Vai trabalhando bola lá atrás com o Maranhão, capitão da equipe ainda. Ele, Maranhão, trabalha, passa a linha de divisão do gramado, vai trabalhando com o Choco. O Choco vai tentando lá na frente a chegada do número 8 da Academia, que é o Caio, mas a bola saiu para a linha de fundo. Apenas tiro de gol para a equipe do Luverdense. 0-0 é o placar. Estamos a 4 minutos deste primeiro tempo no Passo das Emas. O público é bom, ainda está chegando torcedores do Passo das Emas. Olha quem está chegando também ao Luverdense, mas trabalha aqui pelo outro lado direito de ataque. Vai trabalhando a bola agora o jogador do Luverdense, o Lázaro. Trabalha lá na frente, tentando ainda. Lázaro foi na linha de fundo, cruzou. Tira a zaga de qualquer maneira da equipe do Academia. Mais um balão para tirar mais o sufoco lá de trás. Vai sobrando aqui no campo de defesa da equipe do Luverdense. O Luverdense tenta empurrar o adversário para dentro do seu campo. Os primeiros 15 minutos, sempre o dono da casa dá aquele sufoco. Todo mundo sabe disso, vem preparado para isso, para se segurar. Vai trabalhando a bola a equipe agora com o Eric. Eric trabalha aqui com o número 7, que é o Vitinho. Lá vai Vitinho, pintou primeiro, pintou segundo, ameaçou o chute, chutou, salva a zaga do Academia. Fica com a bola, mas fica prensado, fica pressionado. O Luverdense pressiona a saída de bola da equipe da Academia. Alô, Rondonópolis! Alô, essa bela cidade de Rondonópolis! O nosso abraço, o nosso carinho para você, torcedor da equipe do Academia. Você que está ligado na FMF TV nos acompanhando, que Deus abençoe vocês, uma boa torcida e boa sorte para o time do Academia aqui em Lucas do Rio Verde, gente. Tudo de bom para vocês em qualquer parte do Mato Grosso acompanhando. Isso é Campeonato Mato Grossense, só aqui você vê as grandes jogadas, os grandes lances, os belos gols, os dribles. Em final, Campeonato Mato Grossense 2024 é aqui na FMF TV. Aquele abraço para você. Olha o número 7 do Luverdense novamente indo para cima, Vitinho, lá vai ele, faz um cruzamento fechadinho nas mãos do goleiro Naldo, que é um grande goleiro. O Naldo é um nome histórico no futebol do Mato Grosso, é uma peça rara o Naldo, né? Já jogou em várias equipes aí, é um nome forte no futebol do Mato Grosso, um dos principais nomes de goleiros do estado do Mato Grosso, o Naldo, que defende hoje a equipe da Academia. Lá vai, o tentava aí o Luverdense, acabou sendo desarmado pelo Arthur. O Arthur ainda vai dominando, a falta foi cometida pelo Paulista em cima do jogador do Luverdense, Diego Rosa. Jogo parado, bola no chão, 0-0 é o placar até agora, 7 minutos deste primeiro tempo. Estamos nos aproximando dos 10 primeiros minutos de partida no Passo das Emas. 0 para o Luverdense, 0 para o Academia. Lá vai Diego Rosa, bola parada. Diego Rosa vai tentar levantar essa bola na área, vai ter chuveirinho na área do goleiro Naldo. 0-0 é o placar, aqui é a FMF TV. Foi lá, levantou no segundo pau de cabeça, para fora, sem perigo nenhum para o goleiro Naldo da equipe do Academia de Rondonópolis. Esses quase 10 minutos, estamos chegando a 8 minutos do primeiro tempo. Silvano, como é que você está vendo esse comecinho de jogo aqui no Passo das Emas? Está propondo o jogo, está um jogo bem corrido, bem legal de se ver. Lá vai.
E olha o Luverdense de novo, um trabalho de bola aí com o Nico, com o Vitinho, com o Diego Rosa, Juninho. Vai dominando, vai virando o jogo lá pro outro lado de ataque. Lá está o lateral Alan Baldi, ainda ele vai trabalhando a bola, vai virando o jogo aqui. Tenta uma bola na área, intercepta a zaga da equipe da Academia e sai jogando. Dá um drible no primeiro, quarto, segundo, mas perde. Diego Rosa fica com ela, vai armando o Diego Rosa, vai trabalhando com o jogador Juninho. Ainda ele vira o jogo lá pro outro lado, parado com falta, a falta está marcada em cima do número 11, Joãozinho, da equipe do Luverdense. Ô, Silvano. Pois é, Zé, eu tive uma chegada forte agora em cima do jogador do Luverdense. O Luverdense está tentando propor o jogo pelo lado, mas está com dificuldade para chegar no gol do adversário. Um pouco mais de paciência, manter a posse de bola, até porque a Academia já se propôs muito rápido no contra-ataque, um time bem treinado já pelo técnico Odil. Está com uma linha de 5 quando o Luverdense ataca. Tá no 5-3-2, tá bonito de se ver. A equipe da Academia também. O Luverdense tem que ter um pouco mais de paciência para tentar achar o gol, que é o time que está propondo o jogo no momento. 0-0 é o placar, estamos com quase 10 minutos, 9 minutos de jogo no primeiro tempo no Passo das Emas. Ele é sempre o melhor do esporte, passa por aqui, dizendo que dois confrontos até agora foram realizados entre essas duas equipes. Nos dois confrontos o Luverdense venceu a equipe do Academia. O Academia, que é uma equipe que tem apenas 7 anos de existência, foi fundado em 2016. E é vice-campeão da segunda divisão do futebol do Mato Grosso. Está aparecendo muito bem o Academia para o futebol do Mato Grosso. E o Dil Soares realmente que já deixou um legado aqui em Lucas do Rio Verde. Já fez grandes trabalhos aqui em Lucas do Rio Verde. Quando foi jogador, craque de bola junto com o Maicon Gaúcho. Junto com, olha, tantos outros, Júnior Terceiro, Gaúchinho, tantos outros que jogaram por aqui. O Dil fez história em Lucas do Rio Verde também. Lá vai o Luverdense, Diego Rosa, vai virando o jogo, tocou a bola de primeira, virando para Lambaldi, lá pro outro lado, vem bola na área, vem chuveirinho, tira forte, a bola sobra para o jogador Vitinho, ainda ele levantou na área de cabeça. A cabeçada foi do Nico Rangel, centroavante do Luverdense, que cabeceou por cima da meta do goleiro Naldo, linha de fundo, apenas tiro de gol para a equipe do Academia. Ô, Silvano! É isso mesmo, Zene. Mais uma vez o Vitinho tem linha de fundo. O Vitinho começa bem a partida, mas o Nico Rangel estava mal posicionado, não conseguiu enquadrar o corpo certo para poder fazer o cabeceio corretamente. E aí cabeceou um pouco do jeito que ela veio, ele... cabeceou, foi para a linha de fundo, 0-0, agora sim, passamos dos 10 minutos do primeiro tempo de jogo aqui no Passo das Emas. Futebol para vocês é na FMF TV. Aquele abraço para o pessoal da Federação Mato Grossense de Futebol. Eu começo abraçando o nosso grande amigo Eduardo Henrique, o Eduardo Henrique, que é diretor das categorias de base da Federação Mato Grossense de Futebol, e hoje é o delegado, é o representante oficial da Federação Mato Grossense de Futebol aqui no Passo das Emas, aqui em Lucas do Rio Verde. Grande Eduardo Henrique, olha a chegada para a defesa boa em dois tempos do goleiro Naldo. Ainda dizendo que o Eduardo Henrique é o delegado da partida hoje aqui, é o representante oficial da Federação Mato Grossense de Futebol neste momento. Mandar um abraço pro Diogo, grande Diogo da Federação. Um abração lá pro seu Aro Andrés. Permita-me, seu Aro, que eu abrace o senhor à distância através das ondas do Face, do YouTube, aqui na FMF TV, na transmissão desse grande jogo de bola. E ao mesmo tempo, transmissão simultaneamente, a FMF TV está mostrando para vocês o jogo de Cuiabá e Araguaia, Operário e Nova Mutum. Tudo isso está na tela da FMF TV para você. Campeonato Mato Grossense passa por aqui. A saída de bola do Luverdense vai dominando, tenta uma jogada forte lá no ataque com o Lázaro, levantou no segundo pau, tira a zaga da equipe da Academia, que vai ficando de posse de bola com ela lá, o jogador paulista. Vai trabalhando, tá um ganha, um perde, ganha aí, mas a bola sobra para o Luverdense, que bota a bola no chão e trabalha aqui no campo de ataque da equipe do Luverdense com o seu setor de ataque. Lá vai Juninho. Juninho vai trabalhando bola, mas o Juninho acabou perdendo, foi desarmado, mas o Arthur não marcou nada? Não, não marcou. Segue o jogo valendo. Lá vai o
Luverdense novamente, vem chegando o Luverdense forte para o ataque. O Luverdense tenta segurar os ímpetos da Academia, mas para trás, deixando a equipe do Academia ficando mais atrás aí no seu campo de defesa, se segurando mais. Lá vai o número 7 do Luverdense, Vitinho. Ainda ele limpou o primeiro, se livrou da marcação do primeiro trabalho com o Diego Rosa. Aquele trabalho rápido, tá comigo e não tá mais. Levantou, a bola subiu, desceu. Vou te contar uma coisa, hein? Mas a lateral é para a equipe da Academia, né, Silvano? Pois é, Zé, destacar que o Luverdense tenta muitas jogadas pela direita do campo. Falta um pouco mais de jogada pela esquerda também com o Joãozinho, botar o Joãozinho um pouco mais no jogo. Tá aqui só com o Vitinho pela lateral. E falta um pouco de aproximação também. Mas começa bem a equipe do Luverdense. Quero destacar aqui o número 5, o Ian. Já arrumou várias bolas aqui, muito bem ele na roubada de bola e saída de jogo também. É, e o Ian que era zagueiro, né, gente? O técnico do Luverdense, o Evaristo Pisa, foi corajoso e tomou algumas decisões e fez uma mudança tática e mudança de peças também no Luverdense. Essa mudança foi já semana passada, começou lá em Primavera do Leste, diante do Primavera. E deu resultado, veio de lá com uma vitória de 3-0, ganhou fácil no jogo, somou 3 pontos, subiu na tabela de classificação o Luverdense, e essas mexidas deram certo. Tanto, por exemplo, o Juninho, número 8, que entrou lá, jogou, estreou lá, e hoje está estreando em casa titular, o número 8 do Luverdense, Juninho, que acabou de ser contratado pelo Luverdense, uma peça importante nesse setor de meio de campo do Luverdense. Além dele também, o Luverdense trocou o Samuel, aliás, trocou o Kaiser, que era o goleiro titular até então, pelo Samuel, que era o segundo goleiro na hierarquia dos goleiros do Luverdense. E é o goleiro titular, deu uma boa resposta lá em Primavera do Leste e se manteve como titular, até porque o Kaiser foi embora. O Kaiser é um goleiro de 29 anos e foi embora jogar no futebol candango, no futebol de Brasília. Foi para o Brasiliense o Kaiser, que deixou o Luverdense. E o Luverdense ainda tem a contratação de um zagueiro também. Não temos informação se ele já chegou ou não, mas está contratado o zagueiro Otávio, que também, eu até não sei se ele está no banco de reservas ou não, Silvano pode ver pra gente aí. E é mais uma contratação do Luverdense. E ainda o Luverdense cogita a possibilidade de estar no mercado para contratar, pelo menos, talvez venha mais uma ou duas peças para fechar esse grupo aí, pensando já na segunda fase do Campeonato Mato-Grossense. A bola rola no Passo das Emas, 0-0. Estamos aí com 15 minutos do primeiro tempo. Lá vai o Luverdense. Que jogada! A bola vai para a linha lateral. Providencial o zagueiro número 3, o Maranhão. Sempre ele, Maranhão, capitão da equipe da Academia de Rondonópolis. Lá vai o Vitinho, vai trabalhando a bola a equipe do Luverdense. Ainda ele trabalha com o Juninho, Juninho, Vitinho, levanta, cruza, rasteiro, forte, o lateral, Alan Baldi vai lá pelo outro lado, evita a saída de bola e começa o jogo e vai trabalhando com o número 7, Vitinho. Vitinho se movimenta por todos os lados do campo, Diego Rosa vai trabalhando com o Eric, ainda ele trabalha com o jogador Juninho, Juninho vai dominando, trabalha com o número 11, que é o Joãozinho, Joãozinho, Juninho, agora a bola vai para o Lázaro, levanta no segundo pau, tenta a zaga, mas a zaga da equipe do Academia está muito bem postada. Que zaga que está tirando tudo por lá. Vamos consagrar a zaga da equipe de Rondonópolis dessa maneira. Trabalhar mais no chão. Olha a oportunidade. Que jogada bacana que fez o Luverdense agora ali, mas foi desarmado. Mas já recupera a bola aqui atrás. É incansável, hein, o Silvano? O Juninho é um motorzinho. O jogador é incansável. Não para em campo, hein? O cara tem uma movimentação fora de série. E agora tem o que aí? Impedimento? Dando impedimento aqui pelo Luverdense. Na minhas contas aqui, o primeiro impedimento do jogo. Mas assim, o número 8, Juninho, dá pra ver, ele é muito participativo ele dentro do campo. Ele tá em todo o setor do campo. E o treinador Odil, ele fez uma mudança tática no time agora. A gente pode perceber que ele tava com 5 zagueiros, 4, 3 no meio e 2 atacantes, tentando fechar o meio de campo com duas pessoas só, com dois jogadores. O que acontece? Agora ele trouxe mais um pro meio de campo, tá no 5-4-1 defendendo. Trouxe mais um do Luverdense pra dentro do campo deles.
É, técnico Odil Soares, aquilo que eu falava, Odil Soares tem história também aqui no Luverdense, deixou um legado aqui no Luverdense, o grande Odil Soares, né? Que está conseguindo manter a equipe da academia fora da zona de rebaixamento. Aliás, pegou a equipe da academia numa zona do rebaixamento e conseguiu tirar de lá com duas vitórias, fazendo um belo trabalho por lá também. Um abraço, Rondonópolis, um abraço você, torcedor da equipe do Academia, aqui no Passo das Emas, você que está em Jaciara, Primavera do Leste, você que está aí na região, na grande região de Rondonópolis, Campo Verde. Abraço para vocês aí, muito obrigado pelo carinho de cada torcedor, de cada fã, de cada amigo, de cada cidadão, cidadã que acompanha a transmissão. Olha lá, mais uma vez, tirando de qualquer maneira a equipe da Academia, mas a bola sobra para o Luverdense, foi desarmado, o Academia tenta sair do sufoco, mas o Luverdense está fazendo um jogo de meio campo, de meia linha. A Academia todo lá atrás se defendendo, dá para ver as imagens aqui da FMF TV, que estamos mostrando para você que o Academia está tudo dentro do seu campo, esperando dar o bote, deixando a bola de posse do Luverdense, tentando fazer uma movimentação. Enquanto isso, o Luverdense torna-se um time propositivo, está propondo o jogo, está partindo para cima, está tentando mais rápido possível, quem sabe abrir esse placar que não é dele ainda. E o Academia vai se segurando da maneira que pode e fica um jogo muito atrás. Isso talvez seja um pouco perigoso, né? Jogar muito atrás. O Academia tem que tentar sair lá de trás, né, Silvano? Isso mesmo, Zé. Acabei de falar que o Odilo fez uma mudança tática no time, ele trouxe mais um para o meio de campo. Está com um atacante só. Está com o número 10 adiantado aqui, o Jean. E o resto todo o seu campo de defesa. Eu não sei se o Evaristo percebeu isso, mas ele trouxe o meio de campo do Luverdense para trás, para tentar achar essa saída de bola. O Luverdense começou a se preocupar um pouco mais também na posse de bola, porque não está chegando qualidade na frente. Mas é briga daqui, é briga de cachorro grande. Vamos ver o que acontece. Muito bem, comentários pela primeira vez. Olha lá a chegada da equipe do Academia, chutou forte para a linha de fundo sem perigo nenhum. Mas o que aconteceu lá, Silvana? É escanteio? Isso, escanteio para a equipe da Academia. Vamos ver. Escanteio para a equipe do Academia. Primeira chegada mais forte um pouco da equipe do Academia. A bola sumiu, não tem bola no campo, não tem bola no gramado. Enfim, eu quero mandar um abraço aí e agradecer a oportunidade através do nosso grande parceiro, amigo, empresário, Lúcio, que está aqui conosco na gabine, está nos assessorando tecnicamente. Obrigado, Lúcio, pela oportunidade de estarmos trabalhando nessa transmissão e fazer parte da equipe de narradores e comentaristas da FMF TV. Saiu o goleiro do Luverdense, Samuel, para praticar a defesa na cobrança de escanteio e tenta fazer a ligação. Olha só que jogada! Pode pintar o primeiro, salva o goleiro da equipe do Academia. O Naldo foi corajoso, acabou sentindo, mas saiu lá fora da área praticamente para fazer uma grande defesa, porque a equipe do Luverdense, através do Joãozinho, era o Joãozinho que estava por lá, chegava para marcar o gol. Quase que o Luverdense abre o placar aí numa grande jogada, num contra-ataque armado pelo próprio goleiro Samuel, que deixou o atacante do Luverdense na cara do gol, e o Naldo teve que sair nos pés do atacante do Luverdense para evitar o primeiro gol da partida, que seria do Luverdense. Ele acabou sentindo, as imagens mostram aqui, o jogo está parado. Lá atrás está o goleiro Naldo, da equipe da Academia, parado, esperando atendimento, e aqui no meio do gramado vai aos poucos se recuperando, se levantando. E também o outro jogador da equipe do Academia que estava caído por ali é o número 2, Dieter, né? Que também estava sendo atendido no momento então aí. Tá bom? 0-0 é o placar até agora, 21 minutos do primeiro tempo. Esse é o futebol da FMF TV. É isso aí, gente, é isso aí, jogo pegado, jogo de time grande, jogão de bola na FMF TV, e falta para a equipe do Academia, já no campo de ataque da equipe da Academia. Quero aqui mandar um abraço e registrar o carinho especial que nós temos pelo grande comentarista que trabalhei, tive a honra e o prazer de trabalhar,
Igor Ramos. Alô, Igor Ramos, você deve estar trabalhando em outra transmissão aí, um grande abraço para você, mas saiba que estamos, olha lá, houve a falta, né? Já não valia mais nada, falta em cima do goleiro Samuel do Luverdense. Então, Igor Ramos, aquele abração para você, meu garoto, um abraço também para o Pedro Lima, dois grandes comentaristas que fazem parte do quadro de comentaristas da FMF TV, que estão nos acompanhando e dizendo que temos gols do campeonato em outros jogos, né, Lúcio? Nova Mutum vai fazendo 2-0 neste momento em cima do Operário. E olha só, gente, o jogo é lá em Várzea Grande. Nova Mutum 2, Operário 0. Com isso, o Operário vai se complicando e o Nova Mutum vai ganhando posições na tabela do Campeonato Mato-Grossense. Saiu errado a equipe do Academia, lá vai o Vitinho, ainda ele vira o jogo, tem jogador do Luverdense caído, mas o jogo não para, o árbitro manda seguir, Diego Rosa vai trabalhando, vai virando o jogo aqui para o número 2, Lázaro, ainda ele, mas o Lázaro perdeu e arma contra-ataque para o Academia, lá vai a Academia descendo aqui com o lateral número 62, Guilherme, ainda ele virou, dominou no peito, matou, vai virando o jogo, tem oportunidade de tocar, tocou, vai o número 7 da equipe do Academia por lá, Toxim, levantou. Olha aí a oportunidade, defesa, mais um chute e o gol. Gol! É do Academia, ele, Jean, número 10, às costas, não é de Vardy que ele veste a 10, ele dominou na primeira defesa parcial, o goleiro do Luverdense, Samuel, salvou a queima-roupa, mas no rebote, ninguém fez nada, e lá estava ele, camisa 10, Jean, do Academia, para mandar a bola para o fundo das redes do goleiro Samuel, abrindo o placar no Passo das Emas aos 24 minutos do primeiro tempo, placar aberto no Passo das Emas, Academia 1, gol do Jean. Luverdense 0, ô Silvano! É, Zene, esse é o futebol. O Luverdense com mais posse da bola. E o técnico Odil foi muito esperto, colocando, deixando só um atacante em campo, né? Na parte da frente ali da sua defensiva. A gente via isso notoriamente durante o campo. Ele não veio, ele veio para Lucas vendo que podia ganhar o jogo com essa estratégia e tá dando certo por enquanto. Que defesaça do goleiro Luverdense, mas na volta ele foi mais feliz, o número 10, o Jean, que estava bem posicionado e cutucou para dentro do gol. 1-0 a equipe do Academia no Luverdense. Com todo o mérito ao ataque do Academia, mas não faltou um pouquinho mais da defesa do Luverdense, está um pouquinho mais ligada, quando o goleiro fez aquela primeira defesa parcial no primeiro chute, a queima-roupa, e aí a bola vem e sobra para o Jean, não tinha ninguém por ali para complicar a vida do Jean, o Jean só teve o trabalho de mandar para o fundo das redes. Então, Zé, né, é um lance muito rápido, né, a defesa do goleiro, temos que dar um mérito também para o Jean, da equipe do Academia, que atacou a bola e finalizou muito bem, mas faz parte do jogo, o jogo está muito bom. As equipes estavam se estudando até então, queira agora que abra um pouco mais o jogo também, quem sabe para ter mais ataques também, mais jogadas, mais chances de gol, estava um jogo meio travado, meio truncado, quem sabe agora a gente pode ter um jogo mais aberto. Talvez o Academia, mas se o Academia não estava saindo muito, era uma estratégia do treinador Odil, ficar atrás, jogando mais reativamente, tentando uma bola, jogando por uma bola, e foi o que ele fez. Foi num contra-ataque, ganhou um escanteio, num outro chute, e aí naquela jogada surgiu o gol da equipe do Academia. Quer dizer, o Academia joga reativamente, e quando vai com força, tanto é que conseguiu fazer o seu gol estar na frente. Vai se soltar um pouco mais o Academia ou vai ficar lá atrás novamente, que nem estava antes, agora ganhando o jogo de 1-0? Zeni, com certeza vai manter a estratégia que vem dando certo, vai ficar lá atrás. Só que o que acontece? O Luverdense vai ter que sair um pouco mais pro jogo agora também. Antes, vai lá. Olha, chegando o Academia, a oportunidade, tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. O Academia vai chegando com o centroavante Choco, ainda ele levantou na área. Olha que defesa, olha, quase que o Academia faz o segundo, tá, o Academia tá ameaçando, tá chegando muito forte, o Luverdense tem que ficar ligado, tem que ficar esperto, e tem jogador caído, tem bola parada, quem está no chão lá, Silvano? Ele não tá dando pra ver aqui ainda, mas acredito que seja o número 2 de Éter,
Ele que caiu ali, deu um bolo ali. Acabaram se estranhando os jogadores do Luverdense e da equipe da academia. Mas, comentando ainda, eu acho que o Luverdense agora vai querer acelerar um pouco mais o jogo. Então a estratégia do Odil pode dar um pouco mais certo agora, porque o Luverdense vai ter que sair mais e abrir mais espaço para a equipe da academia. Mais uma falta favorecendo a equipe do Academia de Rondonópolis. Senhoras e senhores, acredito, a Academia está ganhando de 1 a 0 aqui no Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Só na FMF TV você vê os gols do Campeonato Mato Grossense. Aquele abraço para vocês de Cuiabá. Alô, capital. Alô, bela Cuiabá, que abraça povos de todo mundo que moram em Cuiabá, de todo o Brasil. Aquele abração, o pessoal de Várzea Grande. Lá está jogando o Operário contra o Nova Mutum, e o Nova Mutum está levando a melhor até o presente momento, 2 a 0 para o Nova Mutum lá em Várzea Grande. Aqui vai dando a Academia 1 a 0. Tem mais uma falta, partiu para a bola, levantou, cobrou curtinha, trabalhando a bola lá para o lado direito de ataque. A bola vem na área, sobe, a bola vai para a linha de fundo, tiro de gol para o Luverdense. Agora parece que, e olha quem subiu, ó, zagueirão número 4, Eric, de cabeça para a linha de fundo, tiro de gol para o Luverdense. Parece que o Academia respeitou o Luverdense e agora fez 1 a 0 e está gostando do jogo e está partindo para cima. Pois é, Zene, o Luverdense, aquilo que eu falei, vai tentar sair de qualquer jeito agora, precisa acelerar o passe. E o Academia, como estava sendo uma equipe muito bem treinada pelo técnico Odil, e está ganhando todas as bolas aéreas da equipe do Luverdense também. Mais uma vez na bola alçada na área, mais uma vez o Academia ganha a bola pelo alto. Escanteio, lado esquerdo de ataque, lá vem Luverdense, bola aérea na meta do goleiro Naldo. Vai levantar, escanteio, placar não é do Luverdense. Vamos lá, Luverdense, placar está 1 a 0 para a Academia aqui no Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Está demorando, mas vai cobrar, o árbitro conversa qualquer coisa lá, se ele tira, fica atento. Vamos ver se a bola vem para a área, mandou cobrar, cobrou, levantou no segundo pau. Foi mais no primeiro que no segundo, né? Para boa defesa do goleiro Naldo. Cartão amarelo agora aí. É, se eu não me engano, é o número 3 do Luverdense, número 4. O Eric. O Matheus Santos. O Eric já tem. Ah, então exatamente. Isso. Número 4 que tomou o amarelo agora. E numa bobeira, numa desne... Não foi, olha, um cartão bobo. Por isso que eu digo, o jogador não pode tomar cartão bobo. Ele acabou fazendo uma falta fora do lance, fora do jogo, fora de jogo, empurrando o jogador do Academia sem necessidade nenhuma e acabou levando o cartão amarelo bem aplicado pelo árbitro da partida, né, gente? O árbitro da partida não poupou o cartão amarelo aí para o jogador do Luverdense, o senhor Rodrigo da Fonseca Silva, árbitro de Cuiabá, que está apitando, administrando muito bem até então, fazendo uma grande arbitragem. Aliás, o trio está perfeito, na minha opinião, até o presente momento. Lá sai o Luverdense vai saindo com o Alan Baldi, ainda ele vai trabalhando a bola, vai trabalhando a equipe do Luverdense, corre atrás do prejuízo, perde o jogo em casa pelo placar de 1 a 0. O jogo não é bom, o resultado não é bom para o Luverdense. Lá vai a equipe do Luverdense com o Eric, ainda ele toca a bola de primeira, mas não houve a falta. O juiz entendeu que tem que seguir o lance. Trabalha a bola com o Lázaro. Lázaro tenta partir para cima, é cercado por dois, passa pelo primeiro, passa pelo segundo, vai virando o jogo, tira a zaga da equipe do Academia de qualquer maneira, mas sobra novamente para o Alan Baldi, que vai dominando o jogo. O Luverdense tenta empurrar a equipe do Academia para o seu campo de defesa. O Luverdense vai para cima, está ali a equipe com Eric, zagueirão Eric, que recém levou o cartão, já tinha levado, tá os dois zagueiros do Luverdense amarelado, é isso? Na verdade é só o número 4, né, Zene? O número 5, Ian, ele joga como volante, né? Mas mesmo assim é mais um, ele tá perto da zaga, é mais um do sistema defensivo amarelado também. É isso aí, tem que tomar cuidado com esses cartões amarelos aí. O Luverdense vai dominando a bola com o Alan Baldi. O Alan Baldi vai para cima, trabalha com a equipe lá, o Joãozinho. Joãozinho levantou no segundo pau, sobe de cabeça. De qualquer maneira, vai tentando se defender. Se salva lá de trás a equipe da Academia, mas a bola já está no pé do Luverdense de novo, ameaçou o chute, dominou, virou, tenta, tira a zaga da Academia novamente, mas essa zaga da equipe do Academia é uma zaga muito compacta, muito forte, marca bem, sobe bem, dois zagueiros altos, não é fácil. A bola aérea vai consagrar cada vez mais a zaga do Academia, tem que tentar trabalhar essa bola mais por baixo, mais no chão. E agora o árbitro marcou falta para a equipe do Luverdense, seu Silvano. Isso mesmo, Zé, né? A gente que eu havia comentado antes,
A equipe do Luverdense trabalha só muito pelo lado direito. O Joãozinho não está aparecendo no jogo pelo lado esquerdo. A zaga da academia tem 5 atrás. Os 5 caras são altos. O Luverdense está tentando jogar toda a bola aérea. Não está ganhando uma. E aquilo que eu falei, a bola aérea, tanto defensiva como ofensiva da academia, é muito bem treinada. Tanto que a bola acabou saindo o gol da academia. Diego Rosa para a cobrança. Levanta no segundo pau. Tira a zaga da academia mais uma vez. É, vão cansar. Os jogadores da Academia da Defesa vão sair com dor de cabeça hoje aqui de Lucas Júlio Verde, porque estão tirando todas, subindo todas. É uma zaga muito alta, uma zaga compacta, uma zaga bem treinada, que você dá bem lá atrás. Tem que tentar essa bola pelos flancos, tentar entrar com essa bola no chão contra a equipe do Academia. E o Luverdense vai para cima, tem muito jogo para acontecer. Estamos aí aos 33 minutos do primeiro tempo no Passo das Emas. 1-0 para o Academia. Lá vem falta pelo lado esquerdo de ataque do Luverdense. Mais uma vez, bola levantada na área. Chuveirinho na área, bola chegando, preocupação do goleiro Naldo. 1-0 Academia, jogo bom de se ver, jogo bom de assistir na tela da FMF TV. Vai levantar, chuveirinho, vem a bola no segundo pau. Defesa do goleiro Naldo, fica com ela quando era pressionado pelo zagueiro do Luverdense. Lá vai a equipe do Academia, vai trabalhando a bola, vai lançando, fazendo um lançamento em profundidade. Sai o goleiro do Luverdense, Samuel, de cabeça, deu uma de zagueiro ali agora o Samuel, né, Silvano? É, saída muito inteligente do goleiro do Luverdense. Se ele não sai, poderia acontecer algo para a equipe da Academia. Olha, o Luverdense tenta chegar com força sempre com o Nico Rangel, Vitinho e Joãozinho. Os três atacantes, o trio de atacante do Luverdense que realmente está tentando infernizar a defesa da equipe da Academia. Mais um escanteio, lá vai o 10 do Luverdense. Diego Rosa e capitão para a cobrança. O Luverdense não tem o seu cobrador de falta oficial, que é o Fidelis, que é o grande cobrador de faltas, que está suspenso, não joga hoje, cumprindo seu cartão amarelo. Levantou na área, a bola vem, bola alta, de cabeça para fora, tiro de gol para o Academia, 1-0, 35 do primeiro tempo, ô Silvano. Pois é, primeira bola que o Luverdense ganha pelo alto da equipe da Academia, mas a bola acabou indo para fora. O jogo voltou à tona do que era no começo do jogo, Zene. O Luverdense com a bola de novo e tentando criar espaço, tentando criar jogada pelo lado do campo. Bola aérea agora que começou a lançar bolas no alto. Mas o Academia está muito bem postado, sabe o que faz, vê com o objetivo de jogo e está cumprindo muito bem esse objetivo do jogo deles. E os técnicos, a movimentação de um lado, Odil Soares, do outro lado, Evaristo Pisa. Qual o técnico que está mais tranquilo? Como é que está a reação dos técnicos neste momento, Silvano? Por incrível que pareça, Zene, o técnico Odil ficou mais agitado depois do gol da equipe da Academia. Estava mais tranquilo antes, a Academia fez um gol, ele começou a gesticular mais, pedir mais atenção da sua equipe, né? Até para ele entender o processo do jogo 1-0, que a equipe Luverdense ia vir para cima, podia abrir espaços. E o técnico do Luverdense, o Evaristo, ele tenta criar alguma solução para o jogo, alguma solução tática para tentar furar a defesa da equipe da Academia, que está muito bem postada, tanto os seus zagueiros quanto a equipe dos seus volantes. É, e muita bateção de boca aqui, inclusive jogadores vindo conversar, querendo explicação do quarto árbitro aqui, que é o Lucas Galdi, tendo que trabalhar bastante o Lucas Galdi, quarto árbitro da partida aí, jogadores vindo conversar com ele aqui na beira do gramado também, como vocês observaram aqui na tela pelas imagens que a FMF TV mostrou. Mas quem ataca agora é a equipe do Academia e tem falta para o Academia. O Academia, sempre que ataca, ele demora para sair, fica atrás, se aglomera atrás, fica sofrendo a pressão do Luverdense, mas quando sai com a bola, eles tentam jogar pelos flancos e jogar em bola esticada e no contra-ataque, né, Silvano? Isso mesmo, Zene, eles tentam as costas do lateral do Luverdense, porque os dois laterais do Luverdense sobem bastante quando o Luverdense ataca. O Luverdense tenta girar esse jogo, trabalhar com seus lateral, e o Academia, quando rouba, tenta jogada rápida nas costas do lateral do Luverdense, e até agora está acontecendo.
Vai virando o jogo de qualquer maneira. Fica com a bola o goleiro Samuel do Luverdense. 1-0 Academia. 37 minutos do primeiro tempo. Era o Passo das Emas. É o Campeonato Mato Grossense 2024 na sua sétima rodada. Fechando hoje a sétima rodada do Campeonato Mato Grossense. Temos mais dois jogos rolando neste momento. Além de Luverdense 0, Academia 1. Aqui no Passo das Emas. Jogo que você acompanha pela FMF TV. Ao mesmo tempo, transmissão simultânea ao vivo e exclusivo para você. Temos a Cuiabá e Araguaia, Operário e Nova Mutum. A informação que chegou para nós é que o Nova Mutum está vencendo o Operário em Várzea Grande pelo placar de 2-0. Estava olhando agora, a equipe do Luverdense desceu mais um zagueiro. O seu Tecomalinho de 4 está toda na equipe, toda a sua equipe no campo adversário da academia. Agora uma bola alçada na área, mas saiu pelo linha de fundo. Saiu, não vai dar em nada, mais uma vez uma bola perdida pelo Luverdense. Aquilo que a gente vinha falando, Zene, o Luverdense começou a alçar a bola na área depois que tomou o gol. O técnico Evaristo tá louco da cabeça por causa disso, porque quer essa bola no chão, quer que a equipe trabalhe a bola, tá com dois atacantes rápidos pelas beiradas de campo, e o Luverdense fica alçando a bola na área. O que acontece? Tudo que a academia quer, porque a academia rebate essa bola, a segunda bola tá sendo toda da academia e sai rápido pro contra-ataque. É, e a gente vê aquilo que eu tô falando aqui. A zaga, a dupla de zaga do Academia, são dois zagueiros de 1,90m de altura para cima, zagueiros altos. E toda a bola alçada na área, eles estão tirando. O próprio goleiro da Academia também, o Naldo, é um goleiro alto. Então, a bola aérea não está entrando neste momento, não está dando certo. O Luverdense tem que ter um outro repertório aí, talvez para o intervalo, para a mudança no segundo tempo, para que consiga daqui a pouco surpreender a defesa do Academia, o próprio goleiro Naldo, entrando com uma bola por baixo, no chão, trabalhada, para finalizar. Vamos ver, lá vai o Luverdense atacando com o Vitinho. Ainda ele, número 7, Vitinho, passa por um, passa por dois, fica sem outra, muita opções. Trabalha com Lázaro, Lázaro tenta levantar a bola na área, sobrou para o Diego Rosa. Finaliza, mas em cima da zaga da Academia, a bola vai para a linha de lateral. Lá está o Alan Baldi para fazer a cobrança do lateral para o Luverdense, que tem pressa, placar não é seu, Luverdense. Um abraço para o torcedor do Leque. Alô, torcedor do Verdão do Norte, que está na arquibancada do Passo das Emas, aquele colorido todo especial. Olha a defesa, que defesa bonita, se esticou todo o Naldo para ficar com ela. Mas a torcida é boa, veio para o estádio, a torcida está motivada, está torcendo, está empurrando a sua energia positiva para dentro do gramado, dando aquela força para o Luverdense aí. Um abraço para o torcedor Luverdense que está no estádio e para quem não está no estádio e está acompanhando a transmissão através da nossa narração, da transmissão da FMF TV. Abraço, torcedor Luverdense, um carinho especial para você, torcedor do Leque do Verdão do Norte. É, tem que torcer para o Verdão do Norte, você que é torcedor, você que é luverdense. E lá em Rondonópolis, o pessoal que torce pela Academia está feliz da vida, porque a Academia vai vencendo pelo placar de 1-0 aqui no Passo das Emas. Alô, torcedor do Academia, aquele abraço grande para vocês, tudo de bom, obrigado pela companhia com a gente aqui, né? Isso mesmo, Zene, na página da FMF TV. Temos bastante gente pedindo abraço, um abraço para todos que estão nos assistindo. Pessoal aí da Academia assistindo em peso na página da FMF TV, uma baita transmissão que está tendo hoje aqui no estádio Passo das Emas, Luverdense e Academia. Mandar um abraço especial para o senhor Wellington Diniz, que está em Juazeiro do Norte, no Ceará, acompanhando a nossa transmissão. Alô, seu Wellington Diniz, como é que está o senhor por aí? Tudo bem? A família vai bem? Todos bem? Que bom, que feliz saber que vocês aí no Estadão do Ceará estão ligados na FMF TV acompanhando a nossa transmissão. Valeu, seu Wellington, ele que é torcedor do Luverdense. Um abraço também para o Ceará, que está ligado com a gente aqui. O Wellington Diniz é o pai do Ceará, né? Grande Ceará, pai do Ceará, que está acompanhando a nossa transmissão lá em Juazeiro do Norte, no Ceará. Beleza? Um abração para vocês, está aí feito o registro dessa grande audiência de vocês. Escanteio ou é falta? É falta, né, Silvano? É falta, falta lateral para a equipe do Luverdense. Diego Rosa na cobrança. É, o Diego Rosa assumiu a faixa de capitão e o cobrador oficial de falta na ausência do Fidelis. Lado esquerdo, cobrança. Pode jogar aí, pode ter uma jogada ensaiada, pode ter o dedo do treinador no ensaio durante a semana nessa cobrança. Levantou no primeiro pau, tira a zaga da equipe do Academia. Já não valia mais nada.
Já falta. Tinha... Falta na grande área, falta para a academia, falta de ataque do Luverdense. É, falta de ataque do Luverdense, portanto o árbitro parou o jogo e marcou o senhor Rodrigo da Fonseca Silva, da capital do estado, que faz uma ótima e excelente arbitragem neste momento. 42 minutos do primeiro tempo, no Passo das Emas vai dando academia 1 a 0 para cima do Luverdense. Gol marcado pelo número 10, Jean, da equipe do Academia. Essa é a FMF TV, essa é a transmissão, esse é o Campeonato Mato Grossense 2024, só aqui, meus amigos. Amigos, é isso aí, e o campeonato está chegando na reta final da primeira fase, né? Estamos fechando a sétima rodada, vem aí no final de semana a oitava rodada e depois, gente, a nona e última rodada da primeira fase do campeonato, que é aquela fase que jogam todos contra todos, jogos só de ida, e classificam-se seis equipes. O primeiro e o segundo já vão direto para a semifinal. E os outros quatro fazem os jogos entre si para depois ver quem dos quatro fica dois para fazer a semifinal. Com um é certo, União de Rondonópolis já está na semifinal do Mato Grossense deste ano. Até porque o União tem 19 pontos e ganhou ontem e já está garantido na próxima fase do Mato Grossense. Ou seja, a próxima fase o União nem joga. União já está garantido na semifinal do Campeonato Mato Grossense. Espera o adversário lá na frente. Vamos ver quem vai enfrentar União de Rondonópolis. É o time fora da curva neste momento no Campeonato Mato Grossense, União de Rondonópolis. E os jogadores, tem jogador, tá vendo aqui o Caro Maca do Luverdense no centro do gramado, atendendo aí o jogador da equipe do Academia, o Silvano. Isso, Zene, número 3, o capitão do time na Academia, o Maranhão, sentiu na jogada, foi tirar a bola, pode ser que deu estiramento na coxa dele, porque está sentindo muito posterior da coxa, numa bola alçada, ele se esticou todo para poder fazer a intervenção da jogada, e o árbitro conscientemente parou a jogada agora para atendimento médico do jogador do Academia. Já faz uns 2 minutos já, Zene, quase que o jogador está caído no chão. Isso está gerando revolta pela equipe do Luverdense, comissão técnica, torcedores, mas temos que entender, a integridade física do jogador em primeiro lugar. E não tem o que fazer, o jogador tem que ser atendido dentro de campo para depois ele vai sair de campo para a sequência do atendimento fora de campo. O jogador é o Maranhão, capitão da equipe do Academia. A gente já viu ali que o árbitro consultou, o quarto árbitro já, a questão dos acréscimos, né, Zene? Quanto tempo ficou parado também. Agora subiu a placa dos acréscimos, 5 minutos de acréscimos, e o jogo já volta a rolar no espaço do Passo das Emas. 45 minutos já esgotado, o tempo regulamentar do primeiro tempo. Vamos a 50 minutos, porque o árbitro deu mais 5 de acréscimo. Vai para cima Luverdense, Luverdense vai perdendo o jogo em casa pelo placar de 1 a 0 nesse finalzinho de primeiro tempo. Levantou na área, vai subir, tira de cabeça mais uma a equipe do Academia, mas acaba perdendo a bola no número 7, Toshin, Toshin, né? Isso mesmo, né? Número 7, Toshin, da equipe do Academia, tirou mais uma ali, ajudando a parte defensiva do time da Academia, vai lá. Lá vai a equipe do Luverdense, Vitinho, ainda ele vai fazendo fila, vai driblando, vai pra cima, entrou na área, chute rasteiro no primeiro pau para a defesa do goleiro Naldo da equipe do Academia. Academia se defende como pode, fez o gol e acaba se defendendo, fica lá atrás esperando uma decisão da equipe do Luverdense, sai com, não tem muita pressa, tá querendo levar esse 1 a 0 para o intervalo de jogo, para depois acertar alguma coisa lá no vestiário. Olha a equipe do Luverdense, vai se defendendo lá atrás de qualquer maneira, fica com a bola Matheus Santos, a bola vai para a linha de fundo, tiro de gol para o Luverdense, 1 a 0 é o placar, 46 minutos, já estamos entrando, já entramos nos acréscimos deste primeiro tempo, ô Silvano. Então, Zene, mais uma vez a gente vai comentar sobre isso, mais um ataque pelo Luverdense no seu lado direito de campo, com o jogador Vitinho. O Luverdense joga só por uma beirada de campo, não ataca pela esquerda. Então a equipe do Academia já viu e está se precavendo cada vez mais pelo ataque do lado direito do Luverdense. Está dobrando toda hora em cima do jogador, está levando vantagem toda vez. Olha, lá vai a equipe do Luverdense, vai atacando o Lázaro, ainda ele jogou para o Juninho, que chutou, foi para a linha de fundo, é escanteio que o próprio Juninho vai fazer a cobrança, está aqui na tela. Lá vai o número 8, Carequinha, bom de bola, chegou e vestiu a 8 e eu acho que vai ser titular. Levantou na área, muito aberto, de cabeça,
não acontece nada, apenas tiro de meta para o Naldo. Academia 1-0, 47, primeiro tempo. Isso, faltando 3 minutos agora para acabar o primeiro tempo, Zé. Vemos as equipes agora muito agitadas nesse final do primeiro tempo. As duas equipes estão buscando de todo e qualquer momento o Luverdense empatar, o jogo, a Academia fazer o segundo gol, que também não pode ficar só nesse 1-0, porque sabe o importantíssimo resultado que é ganhar aqui dentro do estádio de Passo da Zema, porque com a vitória, a Academia está chegando agora a 9 pontos ganhos, passa o Luverdense na tabela de classificação e entra na briga para a classificação para a fase final do Campeonato Mato-Grossense. Para você ver como é que é o futebol, eu sempre tenho dito, o futebol não é uma ciência exata, o futebol não é uma matemática que 2 mais 2 são 4, nunca vai ser. O Academia estava na zona do rebaixamento, o Academia era uma equipe que se falava que ia cair, que cair, não cai, com certeza, está fazendo um belo campeonato, o Odil Soares assumiu, já tem 2 vitórias, já foi a 6 pontos, se ganhar hoje aqui, que tem muito jogo pela frente para acontecer, estamos apenas fazendo uma suposição de comentários, vai a 9 pontos, e aí, meus amigos, briga por classificação, sim senhor, a equipe do Academia, mas tem muito jogo para acontecer, o Luverdense é forte, o Luverdense não se entrega, algumas alterações, algumas mudanças vai acontecer no intervalo, o Luverdense sempre costuma guardar surpresas para o segundo tempo, o torcedor está um pouco impaciente já também na arquibancada, com algumas jogadas que não estão entrando, não estão encaixando por parte do ataque do Luverdense. Lá vai o Luverdense trabalhando a bola com o jogador, o Matheus Santos, vira o jogo para o Alan para Lázaro, o Lázaro domina para Eric, vão trabalhando a bola lá pelo outro lado, olha o Eric novamente de posse de bola, o Eric que de volante passou a zagueiro, é aquele volante zagueiro, aquele zagueiro volante, um falso zagueiro, mas está fazendo o seu papel, está jogando muito bem o número 3, Eric, da equipe do Luverdense. Trabalha mais uma vez com Matheus Santos vira o jogo para o Alan Baldi, vai dominando, vai trabalhando a bola, ganha lateral, tem pressa para fazer a cobrança, um deixa para o dois deixa para um, levantou, cobrou, a bola vai trabalhar daqui atrás com o Alan Baldi, ainda ele, vai virando o jogo aqui para o Eric para Matheus Santos, vai dominando com o Diego Rosa, tá aqui que eu vou resolver isso aí, vai para cima, passa por um, passa por dois, levanta a bola, toca a bola para o Eric tenta o chute, a bola fica com o olha lá, a oportunidade, vamos ver o que, que vai dar nessa bola, chute saiu mascado, mas ainda vai dominando a bola o Vitinho, ainda ele, Joãozinho, vai trabalhando, é parado com falta e o árbitro marca próximo do lance, falta boa para o Luverdense, é para levantar o torcedor no Passo das Emas, o Silvano. É, Zene, grande oportunidade agora para a equipe do Luverdense, bola frontal, bola parada próxima à linha da grande área, vamos ver o que vai acontecer na cobrança, Diego Rosa se prepara para pegar a bola para cobrar. Pode sair jogada ensaiada, vemos aqui o Diego Rosa, número 10, vemos o 7 aí, o Vitinho, e também o grandalhão, número 3, Eric. O Eric, alguém vai cobrar, mas todo mundo saiu da bola, vai ser mesmo a cobrança feita pelo Diego Rosa, que toma pouca distância, 50 minutos do segundo tempo, terminando aí, aliás, do primeiro tempo, os acréscimos, mais arbitragem, deu mais um minuto aí, Silvano? Isso mesmo, Zene, mais um minuto do acréscimo, o jogo ficou interrompido um pouco mais, por causa da cerazinha que a equipe da Academia fez. Mas o juiz resolveu dar um minuto do acréscimo. Temos agora uma falta frontal. Vai lá, Zeni. Vamos a 51 minutos deste primeiro tempo. O placar não é do Luverdense. 2 preparados para a cobrança. O Alan Baldi e o Diego Rosa. Vamos ver quem parte para a bola. Os dois cobram bem. Partiu o Diego Rosa. A bola foi por cima da meta do goleiro Naldo, linha de fundo, quando o árbitro da partida apita pela última vez. É a última volta do ponteiro aqui no Passo das Emas do primeiro tempo. Primeiro tempo de 1-0 para o Academia. Gol marcado pelo número 10 do Academia, o Jean. E a arbitragem agora fica conversando lá com alguns jogadores do Academia. Jogadores, inclusive, estão lá no gramado, dá para ver aqui nas imagens da FMF TV, querendo, certamente, algumas explicações de alguns lances, de alguma jogada, por parte da arbitragem. Eu, sinceramente, acho que a arbitragem foi muito bem.
tranquila, apitou bem, não tem que reclamar. É mania de jogador que gosta de reclamar da arbitragem. Não tem o que reclamar. Para mim, a arbitragem foi excelente, nota 10 para esse primeiro tempo. Essa é a minha avaliação aqui na cabine de imprensa. Muito bem. Algumas informações aí, pessoal. O pessoal da retaguarda e o Lúcio, que está com a gente aí, do jogo do Operário e Nova Mutum, e também do outro jogo que está rolando na capital do estado, para Cuiabá e Araguaia. Vamos ver aí como é que estão esses jogos, que também acredito eu que deve ter terminado já o primeiro tempo lá na capital do estado e também na Grande Cuiabá, Várzea Grande, aonde o Nova Mutum está vencendo o Operário. Ainda 2-1 para o Nova Mutum diante do Operário lá em Várzea Grande. E aí tem o Cuiabá e o Araguaia. A qualquer momento nós podemos informar aí. 1-0 para o Cuiabá. Então está aí, gente. 1-0 para o Cuiabá sobre o Araguaia. E 2-1 para o Nova Mutum em cima do Operário lá em Várzea Grande. Ô Silvano. Isso, Zeni. Isso. O Cuiabá vencendo novamente. Mas vamos voltar aqui ao nosso jogo, Zeni. É um primeiro tempo onde a gente já esperava o que aconteceu. Esse final do primeiro tempo agora, onde os jogadores foram em cima da arbitragem, é normal, todo jogo acontece, o pessoal vai procurar ganhar o seu pão ali. A pressão é normal, mas o árbitro se saiu muito bem nesse primeiro tempo, a equipe da arbitragem no modo geral. Então, assim, não vejo a reclamação de ambas as equipes com a parte da arbitragem. A questão do jogo, o Luverdense tentando manter a posse de bola, tentando encurralar o adversário, a academia postada defensivamente muito bem. Achou o seu gol numa bola lançada na área, no rebote do goleiro, uma grande defesa do goleiro Samuel, onde não tinha ninguém perto do jogador Geando, da equipe da academia, que acabou finalizando com perfeição e abriu o placar. Depois disso, a academia se soltou um pouco mais no jogo, tentou atacar o Luverdense, buscar o segundo gol logo depois disso, aproveitar uma desorganização da equipe do Luverdense, mas não teve êxito. Teve até uma oportunidade onde o zagueiro conseguiu tirar quase em cima da linha, e a equipe luverdense foi tentando encurralar o adversário de novo. Mas nós esperamos um segundo tempo um pouco mais de oportunidades de gol, um primeiro tempo muito truncado, muito pegado, muita bola lançada na área, as equipes tentando fazer um gol de qualquer jeito. Mas sim, foi um jogo pegado, um jogo típico de campeonato matogrossense, e esperamos um grande segundo tempo pela frente. Muito bem, comentários, intervalo de jogo aqui no Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde, pelo Campeonato Mato Grossense na sua sétima rodada. Fechando a sétima rodada com esses três jogos, Luverdense e Academia, Cuiabá e Araguaia, Operário de Várzea Grande e Nova Mutum. Intervalo de jogos aqui no Passo das Emas, jogo que você está acompanhando pela FMF TV ao vivo para todo Mato Grosso e para todo o Brasil. O Luverdense vai perdendo para o Academia pelo placar de 1-0. Já em Cuiabá, o Cuiabá vai vencendo o Araguaia pelo placar de 1-0. Jogo no intervalo também por lá. Em Várzea Grande, o Operário vai perdendo nesse primeiro tempo de jogo, também intervalo em Várzea Grande, para o Nova Mutum pelo placar de 2-1. Nova Mutum 2, Operário 1. Esses são os resultados dos três jogos que fecham a sétima rodada do Campeonato Mato Grossense 2024. Dizer o seguinte: tivemos um jogo na quarta-feira, conhecido também como ontem, União de Rondonópolis jogando no Lutero Lopes, lá no sul do estado, fez 1-0 para cima do Primavera. Com esse resultado, União foi a 19 pontos e se garantiu na semifinal do Campeonato Mato Grossense desse ano. E mais um detalhe, o jogo do Dom Bosco e o Misto, que deveria ter sido realizado ontem, por motivo de força maior, foi adiado para o dia 21 de fevereiro. Tá certo, gente? Então, essa rodada chamada de número 7, ou a sétima, como queiram, não encerra-se hoje, porque tem um jogo que deveria ter sido ontem e foi adiado para o dia 21 de fevereiro. Dom Bosco e Misto. O jogo é na capital do estado. E aí, temos a nona, a oitava rodada no final de semana, sábado e domingo. O Luverdense vai a Nova Mutum enfrentar o Nova Mutum. E a equipe do Academia, na próxima rodada, vai enfrentar a equipe do
é Academia e Cuiabá. Vai enfrentar o Cuiabá lá em Rondonópolis. Então, o Luverdense vai a Nova Mutum enfrentar o Nova Mutum e o Academia no Lutero Lopes em Rondonópolis. No próximo domingo, enfrenta a equipe do Cuiabá. É os adversários, é os próximos compromissos dessas duas equipes no Campeonato Mato Grossense. E aí fica um jogo para trás, que vai ser dia 21 deste mês. O mando de campo é do Dom Bosco, que é o clássico da capital. O Dom Bosco enfrentando o Misto. E certamente, depois do dia 21, apenas que nós vamos ter todos os times com a mesma quantia de jogos, para daí a federação então marcar a última rodada dessa primeira fase, a nona e última rodada da primeira fase, para sabermos mesmo o G6 que vão para a próxima fase do Campeonato Mato Grossense. Ô Silvano, o que que o Luverdense precisa modificar para esse segundo tempo? Porque a gente viu um primeiro tempo o Luverdense trabalhando muita bola aérea, atacando muito pelo lado direito aqui com o jogador Vitinho, e a bola não entrava, era muita bola aérea, era bola na área, levantada, primeiro, segundo pau, e eu acho que a zaga da equipe do Academia, o Maranhão e o Eric, tiraram tudo. Então, talvez agora na visão, na leitura de jogo que está sendo feita neste momento no vestiário, pelo técnico do Luverdense, o Evaristo Pisa, vai fazer com que tente uma nova estratégia, uma bola mais pelo chão, mais pelo miolo de área, uma jogada por baixo pela linha de fundo, quer dizer, tentar um outro repertório, porque o que se fez no primeiro tempo não conseguiu entrar essa bola, né? Não é que não teve oportunidade, o Luverdense chegou muito mais que o Academia, mas o que chegou mais faltou, talvez, parar de ficar só metendo bola na área para consagrar a zaga da equipe do Academia, né, Silvano? Isso, Zene, o Luverdense chegou mais no abafa, né, muito, muito falta de qualidade na parte final do campo, né, no último setor. Aquilo que a gente vinha falando durante todo o primeiro tempo, jogada só com o Vitinho aqui pelo lado direito, com o Lázaro. Então, assim, a equipe do Academia acabou se preparando para isso aí, viu que o jogo estava somente por aqui, acabou dobrando a marcação. Quando essa bola cai aqui com o Vitinho, você pode observar que não tem aproximação dos jogadores do Verdense, então não sai triangulação de jogada pela beirada de campo, e isso acaba culminando nos cruzamentos para a área, porque fica sem opção de jogada aqui pelo Verdense. O jogador pelo lado esquerdo, o Joãozinho, que é um desafogo do Verdense durante todo o campeonato, não está sendo acionado. Foi acionado naquela bola lançada pelo goleiro do Luverdense, o Samuel, que quando o goleiro do Naldo fez um milagre, pegou uma bola sensacional, e foi só também que foi jogada com ele. Acho que falta um pouco mais do número 10 do Verdense, Diego Rosa, aparecer no jogo. Ele começou a vir buscar a jogada depois que o treinador da equipe da Academia, o Odil, ele mudou seu esquema tático, ele trouxe a equipe dele um pouco mais para trás. Logo depois ele conseguiu fazer o gol. Ele fez uma leitura de jogada onde achei que era perigoso, porque ele chamou o Luverdense para cima da equipe dele, mas ele acabou se saindo bem, achou o gol, continuou postado defensivamente muito bem. Isso deu um pouco mais também de segurança para a equipe da Academia estar se defendendo com o placar a seu favor. Então, assim, a equipe do Luverdense, queira ou não, estando atrás do placar, ele fica um pouco mais nervoso, ele tenta acelerar um pouco mais a jogada e as coisas não acabam mais acontecendo como estava acontecendo no começo do jogo. A torcida começa a ficar impaciente. Então, assim, acredito que para o segundo tempo o Academia irá continuar com a mesma postura. Até porque a gente vendo o banco de reserva da equipe da Academia, o técnico Dil tem poucas substituições para fazer, tem pouca gente no banco. O Luverdense tem um banco maior para poder mexer e tentar buscar alguma solução para o jogo. Acredito que o Evaristo vai voltar com o mesmo time para o segundo tempo, até porque a equipe em si ela não foi mal, ela tentou. Só que temos que dar os méritos para a equipe da Academia, que defensivamente fez um jogo brilhante, um jogo perfeito no primeiro tempo. O Luverdense não conseguiu criar chances de gols claras, a não ser aquela bola do Joãozinho, né? E bolas alçadas. O goleiro Naldo da equipe da Academia se mostrou muito seguro também nas bolas aéreas e arrojado nas bolas mano a mano com a equipe do Luverdense.
Muito bem, gente, comentários do Silvano Collin na FMF TV, trazendo as informações para vocês de primeiro tempo do Luverdense. Esse é o intervalo campeão para você, intervalo com muitas notícias, muitas informações aqui na FMF TV. Um abraço, uma ótima tarde, noite, já estamos na noite de... Hoje é quinta, gente, a gente acaba se perdendo no tempo, né, Lúcio? É tanto feriado, é tanta coisa que acontece aí. É, e aí você acaba, é quarta ou é quinta, aquela história, né, gente? Não, é quinta-feira, sim, amanhã, sexta-feira, final de semana, pintando por aí. Carnaval terminou, segue a vida, o Brasil começa a andar a partir de agora. E o futebol também, o Luverdense ainda no vestiário, o Academia também, conversa com o professor Odil Soares, conversa com o professor Evaristo Pisa, tentando... modificar, ver o que vai acontecer com as equipes aí para este segundo tempo. O Luverdense está atrás do placar, corre atrás do prejuízo, precisa tentar de qualquer maneira reverter essa situação para se manter no topo da tabela, para se manter no G6, que é o objetivo, a grande meta do Luverdense é se manter no G6, ir para a segunda fase do Campeonato Mato-Grossense e brigar por vagas de competições nacionais para o ano que vem, fazer um calendário cheio para 2025. Esse é o propósito e é o que a diretoria traçou para este ano para o Luverdense. Um abraço aí para o César, grande César da diretoria do Luverdense, o presidente Bassani, Aloysio Bassani, o pessoal aí da diretoria, aquele abraço grande para vocês aí, o Ceará, todos, né? Um grande abraço, o ex-presidente Helmut Lavish, um grande presidente, um grande mestre que o Luverdense tem aí como presidente de honra, o Helmut Lavish, grande empresário também, né? E a todos aí, o Reolon, né? O nosso abraço aí pro Felipe Reolon, que também é diretor, executivo diretor da equipe do Luverdense, o nosso grande amigo aí, o João Goulart, também vai o nosso abraço ao gaúcho João Goulart, que está trabalhando aqui como diretor de futebol do Luverdense, fazendo um belo trabalho no comando do futebol da diretoria do Luverdense. E o Academia então, né, gente, está aí mais tranquilo do que nunca, né? Veio aqui talvez para buscar um ponto e neste momento está conseguindo 3. Claro, temos todo o segundo tempo pela frente. Vamos, há de se respeitar o que vai acontecer nesse segundo tempo e para nós poder no final analisar o jogo como um todo. Estamos analisando esse primeiro momento, esse primeiro tempo que o Academia jogou pouco, mas soube sofrer. Veio com um propósito de jogo, de jogar mais atrás, jogar reativamente. O Luverdense jogando em casa, diante do seu torcedor, tentando subir na tabela, pegar o elevador e subir, veio se apresentando inicialmente num jogo mais propositivo, de propor o jogo, de ir para cima, mas aí esbarrou muito nas bolas aéreas, onde a zaga do Academia foi soberana e tirou tudo, né? Então o Luverdense vai ter que rever essa situação de jogar mais pelo chão, abrir mais pelas pontas, tentar talvez entrar mais pelo meio, mais chute a gols. Claro, a equipe do Academia está jogando mais fechadinha, fechou a sua cozinha, fechou a sua área, ficou todo mundo lá atrás, quase que o Dil Soares também entra para ficar lá atrás, defender. É verdade, isso também é verdade. E para furar um bloqueio defensivo, Silvano, é muito complicado, é muito difícil. Sim, Zé, com certeza. Você tem que ter a cabeça fria. Não adianta começar a acelerar a jogada, cruzamentos na área. Tem que ter paciência, não adianta. E buscar o primeiro gol, não adianta querer buscar 2, 3 gols de uma vez. Aqui a equipe da Academia vai vir postada novamente, entendeu? Vemos que a equipe Luverdense já voltou a campo, a equipe da Academia está demorando um pouco a voltar. Temos arbitragem já toda postada, a equipe Luverdense em campo também já fez seu aquecimento para iniciar o segundo tempo. E então assim, esperamos que, igual eu falei, o Luverdense não tem mudanças, né? Já vimos o Luverdense com a mesma equipe, igual eu falei que o meu pensamento foi o mesmo do Evaristo. A equipe não se comportou mal, não teve paciência, na verdade, para tentar buscar o gol do empate, muito principalmente depois que tomou o gol da equipe da Academia. Mas creio que agora, segundo tempo, o Luverdense terá um pouco mais de paciência, tentar buscar o gol, trabalhar um pouco mais essa bola. Só que não adianta trabalhar também e deixar o tempo passar. Tem que acelerar esse passe, fazer a abertura, tentar tirar os zagueiros da equipe da Academia da área. Porque ter com uma linha de 5 é muito difícil você furar uma linha de 5 defensores. Tá com uma linha de 3 no meio, tem só um atacante. Então, assim,
A proposta é clara, é jogar por uma bola, deu certo, e vai tentar o segundo tempo novamente. A equipe da academia está voltando agora pro segundo tempo. E esperamos um grande jogo, um grande como foi o primeiro tempo também, Zé. Muito bem, comentários do comentarista que estreando com a gente aqui na FMF TV, Silvano Collin, comentando conosco aqui nessa transmissão. E eu quero ressaltar um detalhe, Silvano. A arbitragem volta com uma camiseta amarela. Uma camiseta amarela muito bonita, porque a camiseta que a arbitragem estava usando no primeiro tempo era preta, né? Era preto. E aí confundia um pouco com as cores das camisetas do Academia. E por isso a arbitragem conversa com o quarto árbitro, com o próprio delegado da partida, acabaram trocando e ficou mais bacana assim. Destaca mais, fica diferente de todo mundo que está no gramado, e a arbitragem tem essa organização. Que bacana que trouxeram outro uniforme junto, né? E o Eduardo Henrique aí, como delegado da partida, deve ter observado isso no primeiro tempo e conversou com a arbitragem e acabaram fazendo essa troca aí, né? Grande Eduardo Henrique, delegado da partida, representante oficial da Federação Mato-Grossense de Futebol. Quando apita o árbitro da partida, o senhor Rodrigo da Fonseca Silva de Cuiabá, rola a bola no gramado do Passo das Emas para o segundo tempo. Olha já a chegada do Academia, gente. O Jean tá gostando de fazer gol, hein? Fez o gol no primeiro tempo, agora chutou de três dedos. Nojento, Jean, hein? Chute de três dedos pra linha de fundo, passou muito perto da meta do goleiro Samuel. Comecinho do jogo, 1-0 para a equipe do Academia do Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. É campeonato mato-grossense, é a FMF TV, mostrando pra você no canal do YouTube. Você dá o like, você dá o joinha, você deixa o seu comentário lá, curte, compartilha, seja mais um a estar conosco, está nas transmissões de todo o campeonato mato-grossense que passa aqui pela FMF TV. E ao mesmo tempo, transmissão simultânea, estamos transmitindo para vocês Cuiabá 1, Araguaia 0, Operário 1, Nova Mutum 2, jogos que estão acontecendo na capital e na grande capital, Cuiabá e Várzea Grande. E aqui o Luverdense vai perdendo o jogo pelo placar de 1-0 para o Academia. Segundo tempo começou no Passo das Emas e falta para a equipe do Academia. A Academia também voltou com a mesma formação, alguma mexida ou não, Silvano? Voltou com a mesma formação, Zé. E ele voltou com a mesma formação que ele usou durante o primeiro tempo, que ele mudou na metade do primeiro tempo em diante, que foi para um 5-4-1. Ele volta com uma linha de 5 atrás defensivamente, ele vem com 4 homens no meio e só o atacante Jean, autor do gol, jogando mais à frente. Tá, agora eu vou te perguntar, o que que significa essa mudança? O que que pensou o técnico Odilo Soares de fazer essa mudança tática? Então, Zene, durante o primeiro tempo, o Luverdense estava criando muito pelo meio, achando essas bolas ali de fundo muito fácil com seus pontas. O Odil, então, povoou um pouco mais o meio de campo para tentar impedir que o Luverdense criasse tanto pelo meio. E deu certo, tanto que o professor Evaristo, ele trouxe o meia Diego Rosa para um segundo volante para tentar armar mais essa jogada por causa da sua qualidade. Mas acabou que logo depois acharam o gol. Lá vem o Luverdense. Tá chegando o Luverdense, atirou! Gol! Do Luverdense! Ele, Joãozinho, número 11, as costas, empata o jogo. Sempre ele, Joãozinho, craque de bola, o pequenininho Joãozinho, mais grande no futebol. Esse Joãozinho é demais, empata o jogo aos 2 minutos e 33 segundos do segundo tempo. A puxada de orelha no vestiário do técnico do Luverdense, Evaristo Pisa, deu o resultado. 1-1 é o placar, tudo igual no Passo das Emas. O Silvano Collin. Isso, Zene, primeira vez que o Luverdense conseguiu pegar a equipe do Academia desarrumado. Foi uma jogada rápida pela direita com o atacante Vitinho, cruzamento para o outro atacante, o Joãozinho, que apareceu como uma flecha no segundo pau e empurrou para o gol. Tudo empatado agora. Agora o jogo vai pegar fogo no Passo das Emas, Zeni. Isso, e tem cartão amarelo, se eu não estou enganado, é para o número 6 do Academia.
É Guilherme, eu acho que foi pro Guilherme que recebeu o cartão amarelo aí. É, fez então, uma falta. Muito provavelmente deve ter sido mesmo, porque ele tá por ali, né? Deu um bololô do jogador, a gente acabou não acompanhando aqui, não deu pra ver. O árbitro também não fez claramente, mas muito provavelmente sim, foi para o número 6, Guilherme, do time da academia. Falta boa para o Luverdense lá pelo outro lado, vem bola na área. Lá está Diego Rosa para fazer a cobrança de novo, sempre ele responsável pelas cobranças, todas as cobranças de falta. Vai levantar, levantou no primeiro pau de cabeça para a defesa do Naldo. Luverdense veio com tudo para o segundo tempo, hein, Silvano? É, Zeni, logo no começo do segundo tempo, acho o gol do empate. Então, assim, agora a tendência é crescer no jogo também, a equipe da academia... deu uma relaxada na marcação, o Luverdense achou seu gol e agora o jogo vai pegar fogo, porque o Luverdense vai tentar virada a todo custo, a academia se manter, a academia já começa a errar passes que não estava errando o primeiro tempo, começa a ficar um pouco nervosa a sua equipe, o técnico Dil também começa a se posicionar um pouco mais agressivo com a sua equipe por causa desses erros de passes, que pode gerar um contra-ataque novamente do Luverdense. E aquilo que eu falava no primeiro tempo, Zen, eu tinha que usar um pouco mais o Joãozinho, né? Acabou usando aqui agora, primeira bola que chegou para ele em função de fazer o gol e ele achou o gol do empate do Luverdense. A tendência é só crescer, mas a gente consegue ver que a equipe da academia não muda a sua estratégia de jogo. Achou o gol do empate do Luverdense agora, uma baita jogada trabalhada ali pelo lado direito, uma jogada rápida. A equipe da academia continua no seu 5-4-1, não se desprende do seu jeito de jogar. Mesmo quando estava empatado o jogo no primeiro tempo, mesmo quando foi... melhor e superior até quando fez o gol. E agora, novamente, começo do segundo tempo, toma o gol e continua do mesmo jeito. Campeonato Mato Grossense 2024 é aqui pra você na tela da FMF TV. Dá o like, deixa seu like, deixa o seu comentário, participe, faça parte dessa transmissão esportiva para todo o Mato Grosso, para todo o Brasil. Lá vai Diego Rosa, chutou, tentou, longe da meta do goleiro Naldo, linha de fundo. Tudo igual no Passo das Amas, eu falei. Eu falei que o Luverdense ia fazer alguma alteração, alguma modificação para o segundo tempo. Eu falei que o Luverdense tinha que fazer algumas mexidas, é normal. E também o Academia também fez algumas mexidas. Não mexeram em peças, mas mexeram no comportamento, no brilho, no ânimo de cada equipe e também no posicionamento, no sistema de jogo, sai de um sistema e vai para outro sistema. Olha o Academia chegando, lá vai o centroavante da equipe do Academia, o Choco, ainda ele levanta, sopra, fica com ela o goleiro Samuel do Luverdense, sai da meta e a bola é dele. Tem jogador caído no gramado, Silvano. Isso, Zeno, o jogador da academia acabou sofrendo uma pancada na cabeça ali. Não estou conseguindo ver a numeração, o jogador quem é, mas sofreu uma pancada forte na cabeça e a regra é número 10, o atacante Jean. Autor do gol da academia. E atendimento para ele agora, nesse exato momento, porque cabeça sempre é preocupante, né? É preocupante, com certeza. Mas mais uma vez eu quero elogiar a arbitragem. Não estou ganhando nada para elogiar a arbitragem não, tá, pessoal? Mas eu quero elogiar a organização da Federação Mato Grossense de Futebol, a organização da arbitragem que veio para Lucas, a organização começando pelo delegado da partida, que está aí a troca do uniforme. A arbitragem trocou as camisetas, está com a camiseta amarela muito bem visível, com uma visualização fantástica, diferenciado realmente, para que possa não confundir com algum jogador. Tá aí, parabéns à arbitragem, ao professor Rodrigo da Fonseca Silva, árbitro dessa partida, ao delegado também, né? O delegado que é um grande amigo nosso, hoje ele é coordenador das categorias de base da Federação Mato Grossense de Futebol e hoje está aqui exercendo a função. Olha lá o Luverdense chegando, não deu em nada, sobra bola ainda para o Luverdense, a bola vai para a linha de fundo, é escanteio para a equipe do Luverdense. Dizer que o Eduardo Henrique hoje é o delegado aqui, é a voz oficial, é o representante oficial da Federação Mato Grossense de Futebol e teve essa visão
de fazer a troca do uniforme dos árbitros, que ficou bem melhor, bem mais visível ao público e também para quem está assistindo a gente. Vamos lá, depois do escanteio você traz a informação, fala aí, meu amigo Silvano Colli, comentarista da FMF TV. Escanteio para o Luverdense, a bola vem na área, tira a zaga de qualquer maneira, mais uma vez o balão mais para frente, vai sobrando aqui atrás para a equipe do Luverdense. O jogador número 11, Joãozinho, resolve voltar tudo lá atrás com o goleiro Samuel. O jogo está empatado no Passo das Emas. O resultado talvez não seja bom para o Luverdense, mas imagino que não é ruim para o Academia, um empate fora de casa diante do Luverdense, mas temos muito jogo pela frente para acontecer, muita coisa para contar para vocês nesse segundo tempo. Estamos a 8 minutos do segundo tempo no Passo das Emas. Placar é 1 para o Luverdense, 1 também para a equipe do Academia. Vai saindo lá de trás o Lázaro, vai trabalhando essa bola no meio de campo, vai trabalhando com o Matheus Santos, ainda ele vira a bola aqui para o Alan Baldi aqui na beiradinha do gramado, do círculo da linha divisória do gramado, da linha de fundo também, vai sobrando para Vitinho, ainda ele vai penetrando pelo meio, sobra a bola agora para Juninho, vira o jogo lá pelo outro lado para Lázaro, vai fazer o levante, levantou no primeiro pau, no segundo pau de cabeça, o Juninho, a bola sobra aqui na linha de fundo praticamente para a saída de bola do Academia. Academia vai saindo, vai se segurando, vai metendo essa bola para frente, faz um lançamento em profundidade, mas não, o que aconteceu aí? Falta para a equipe do Luverdense. Falta para a equipe do Luverdense no seu setor de criação no meio de campo. Já vai trabalhando a bola a equipe do Luverdense com o número 5, Ian. Grande Ian, muito bom jogador. Joga de cabeça erguida o Ian, que é zagueiro e agora virou um volante, um meia aí, né? Na mudança tática e que fez o treinador. Tática e técnica também, né? Mudando as peças. Olha o Academia em alta velocidade, a bola sobra, lateral para o Academia para fazer a cobrança, estaria o Paulista. Paulista vai fazer a cobrança, vai deixando a bola para o número 7, jogador Toshin. Toshin é meio japonês. Tonki. Não é Toshin, é Tonki. Pode ser Tonki também, né? É. Pode ser Tonki, né? Porque é com CHI, né? Isso. Daí dá Xi, né? Então dá Tonki, né? Depende como ele queira ser chamado, né? É. É verdade, né? Luverdense vai saindo lá detrás do seu setor defensivo, vai dominando a bola. Diego Rosa volta para Lombardi. Ele, o grandalhão Lombardi, volta um pouco mais atrás para o setor defensivo, vai trabalhando com o Eric com o Matheus Santos. A bola já está no campo de ataque lateral para a equipe do Luverdense. Lázaro para a cobrança. 1-1 é o placar da FMF TV. Campeonato Mato Grossense, meus amigos. É aqui que você vê o melhor do futebol para você. Aquele abraço, Rondonópolis. Alô, torcedor do Academia. Um abração para vocês, uma ótima quinta-feira. Obrigado pela companhia com a gente. Torcedor do Academia, lá de Rondonópolis, aquele abraço. Tudo de bom para vocês e boa torcida para essa grande equipe, muito bem montada e muito bem treinada pelo professor Odil Soares. E do outro lado, o torcedor do Luverdense. Alô, torcedor do Leque. Alô, torcedor do Verdão do Norte. Aqui é Luverdense acompanhando a transmissão esportiva. Lá vai o Luverdense, vai dominando a bola, vai trabalhando a bola, o Juninho, Diego Rosa, ainda ele, Nico Rangel, vira o jogo lá pro outro lado para o Joãozinho, ainda vai dominando, Joãozinho, Vitinho vai dominando, passa por um, tenta passar por dois, vai fazendo o gingado na frente do seu adversário, perde a bola fica nos pés da equipe do Academia, que é parado com falta pelo Vitinho, bola parada, jogo parado, falta favorecendo ainda no setor defensivo da equipe do Academia, Silvano. O jogo deu uma decaída agora, Zeno. As duas equipes parece que se acalmaram. Aquele jogo frenético começou o segundo tempo. O Academia, creio que nem você ressaltou antes, que veio um ponto para eles é ótimo aqui dentro do Passo da Zema. O Luverdense também entende que a equipe da Academia está muito perigosa nos seus contra-ataques. Após conseguir empatar o jogo, deu uma diminuída de ritmo. O jogo agora fica um pouco mais cadenciado, um pouco mais pensado. E as duas equipes agora vão propor o jogo só quando dá. Eles não vão se abrir, não vão se sair para o jogo, tentar se aventurar no segundo gol, né? É claro que a vitória para ambas as equipes é muito interessante aqui hoje em termos de classificação. É muito mais para o Luverdense, pois joga em casa com o seu apoio da sua torcida.
mas eles também sabem que o empate também não é dos mais ruins, até porque se perder o jogo, ele acaba sendo ultrapassado pela equipe, a própria equipe da academia na tabela de classificação. É verdade, com esse resultado o Luverdense está subindo para 9 pontos, né? Está subindo para 9 pontos com esse resultado. Se terminar, sim, mas tem muito jogo pela frente ainda. Estamos com 13 minutos do segundo tempo no Passo das Emas. A bola tinha saído, está marcando o que lá? O Bandeira, o que corre por lá é o assistente 2, Giovânio de Lima da Silva, que é aqui de Lucas do Rio Verde. Isso, Zene, mais uma falta lateral esquerda da equipe da academia, que a gente estava vendo antes, parece que foi ele que recebeu o amarelo, tem que cuidar, né? Já a segunda falta consecutiva dele para aquele lado do campo, lá no atacante Vitinho, que está fazendo um fogaréu no lado direito da Cátia Luverdense no segundo tempo. Está fazendo um estrago por lá o atacante Vitinho. Vitinho da equipe do Luverdense, número 7, as costas, vai para a cobrança dessa bola na área. Vem bola na área, chuveirinho na área do goleiro Naldo da equipe do Academia. Vamos ver o que, que vai dar. Está aí a zaga do Luverdense, toda ela lá no ataque. Zagueiros do Luverdense estão por lá. Levantou, cobrou, bola no primeiro pau. Tira a defesa da equipe do Academia de qualquer maneira. Mas vai sobrando com o número 11 do Luverdense, que é o Joãozinho. Ainda ele trabalha lá com o jogador Lázaro, vai trabalhando Vitinho, ainda vai dominando o número 7 Vitinho, olha lá, chuta, tira de qualquer maneira lá de trás, Vitinho tenta uma cabeçada, tenta duas, a bola fica muito jogada no ar, a bola não para no chão, a bola sobe demais, né, gente? É aquela história, tudo que sobe e desce, e a bola não é diferente, vai trabalhando aqui, tenta a equipe do Academia se salvar do jeito que pode, ganha lateral a equipe do Luverdense, cobra com rapidez Nico Rangel trabalha, vai recebendo, vai, tenta o chute, escanteio, desvia a bola na zaga da equipe do Academia, vai para a linha de fundo, lado direito de ataque do Luverdense, mais um escanteio, Luverdense pressionando, Silvano. Isso, Zene, é o sétimo escanteio do Luverdense no jogo contra 3 da Academia. O Luverdense começou a crescer de novo no segundo tempo, está querendo a vitória agora para buscar, quem sabe, a classificação. E lá está, na bandeira de escanteio, na imagem da FMF TV para você, Diego Rosa levanta na área, tem pressa, vai cobrando, vamos ver o que dá, tira de qualquer maneira, se salva lá de trás e sai no contra-ataque rápido a equipe do Academia, vai puxando aqui a equipe do Academia com o jogador Dieter, né? Olha lá, mas sai o goleiro do Luverdense. De qualquer maneira, manda para longe da sua meta, tirando o perigo de lá, o goleiro Samuel, garantindo esse 1-1 no placar da FMF TV construída. O gol da equipe do Academia no primeiro tempo, pelo número 10, Jean. E o Luverdense empatou no comecinho do segundo tempo com o Joãozinho. 1-1. Olha o Academia chegando. A bola ainda vai sobrando lá pelo número 8, Caio. Caio vai trabalhando, ainda ele, cercado à distância, fica um pouco sem opção, volta com o Arthur. Arthur vai trabalhando, vai dominando a bola com ainda o Eric. Arthur vira o jogo, olha a oportunidade, pode pintar, foi para fora. Tiro de gol para o Luverdense, goleiro Samuel. Placar 1-1 no Passo das Emas. 16 minutos do segundo tempo, quando vai haver mexidas. E as primeiras mexidas no jogo serão por parte do Academia. Vai entrar aí o número 18, Silvano, vê para nós aí. O 18 é o Zinho. E o atleta número 13 também, o Henrique. Zinho e Henrique na equipe do Academia. Henrique Gabriel, número 13, vai entrar já na equipe do Academia. Duas modificações, o que que pretende, será o Odil com essas modificações aí? Fechar um pouco mais, arriscar um pouco mais, ir um pouco mais para cima do Luverdense? O que será que pensa? Qual a leitura que o Odil Soares fez na modificação que vai fazer também? Vamos ver quem que vai sair, né, Silvano? Aí você já tem uma noção de o que vai acontecer daqui para frente no time do Academia, né? Isso mesmo, Zene. Temos que esperar ver qual que é a ideia dele, né? Ver como vai se postar em campo o jogador que vamos entrar e também quem vai sair de campo, né? Acredito eu que saia um dos atacantes que ele tem mais à frente para dar um... Ah, vai lá. Se perdeu. Acredito eu que ele vai tirar um jogador da frente. Ah, tá, vai sair o número 11, o Paulista, né? Aquilo que eu tava falando, o Paulista deixa o campo, número 11. Porque correu, né? Esse esquema que ele tem acaba muito o ataque, o meio de campo sofrendo, né, Zene? Porque o ataque, do mesmo tempo que ele tem que atacar, ele tem que defender nesse esquema do Odil. Então, assim, o jogador acaba sofrendo muito fisicamente. Ele vai botar agora novo fôlego no time para tentar manter esse esquema dele dentro de campo. E tá saindo também
o número 9, é isso? Isso. Centroavante, né? O 9 é o número Choco, é os dois atacantes, aquilo que eu vinha falando. Ele troca o seu ataque, né, Zene? Fica só o número 10, o Jean, que é o jogador mais perigoso da equipe da academia em campo, né? E ele acaba botando fôlego novo para manter o esquema tático dele. Tira dois atacantes e joga outros dois atacantes, quer dizer, faz o natural do jogo, né? Não inventa e também não muda o esquema, né? Sai dois atacantes, troca dois por outros dois atacantes, né? E quer dizer, o que muda é sangue novo, né? É fôlego novo para tentar alguma jogada de contra-ataque. Isso mesmo, Zé. Ele está acreditando muito no esquema dele, né? Aqui para a academia teve duas ou três exploradas já pelo lado de campo aqui no segundo tempo, que acabou não resultando, mas foi muito perigoso. Então ele acha que colocando sangue novo agora no segundo tempo, pode ser que ele consiga novamente uma jogada igual aconteceu no primeiro gol. Luverdense vai atacando, tá aí comentários do Silvano, tá aí o Eric, vai trabalhando a bola com sempre o Vitinho, muito perigoso o Vitinho, trabalha a bola aqui com o Alan Baldi, vira o jogo pelo outro lado, Alan Baldi vai procurando o Joãozinho, ainda Joãozinho, fica sem opção, vai para cima do primeiro, toca a bola com o Diego Rosa, perde Diego Rosa, sai a equipe do Academia de qualquer maneira lá detrás com velocidade, e vem o Academia embala numa quinta, a equipe do Academia vai trabalhando com o Jean, vai virando o jogo, já não vale mais nada, o número 18, Zinho estava por lá, mas não valia mais nada, estava impedido, é isso, Silvano? Isso mesmo, Zene, é o segundo impedimento da equipe do Academia, contra dois do Luverdense também no jogo, foi sim, estava bem impedido o jogador da Academia agora, mais uma vez acertando a equipe da arbitragem. Joãozinho vai puxando o contra-ataque, olha a chegada do Luverdense, pode pintar mais um! A defesa do Naldo foi providencial agora. Você vê aqui na FMF TV, lá o goleirão Naldo da equipe do Academia praticando uma grande defesa num chute cruzado, forte, por baixo e a boa defesa do Naldo. Quem chutou? Mais uma vez ele, Vitinho, número 7. Não foi o Vitinho? Foi o Nico Rangel. Isso, Nico Rangel, o centroavante que saiu da área para buscar a bola. O Nico Rangel tá vindo bastante jogar aqui no meio. Ele tá puxando pelas pontas também. Tá vindo mais pro meio para buscar jogo também, né, Silvano? Foi assim que aconteceu com o Luverdense, Zene. Eu não sei se é uma alternativa do treinador Evaristo, porque quando o centroavante, o Nico Rangel, sai da área, alguns zagueiros saem com ele. Ele acaba trazendo, desmanchando essa linha de 5. Vai lá. Lateral para a equipe do Luverdense na tentativa de Alan Baldi. Alan Baldi tem pressa, já cobrou a bola para o Nico Rangel. O Nico Rangel faz a dobradinha, volta com o Alan Baldi. Alan Baldi volta um pouco mais atrás com o 10, camisa 10, Diego Rosa e capitão do Luverdense, que volta mais atrás ainda para Matheus Santos. Trabalha a bola Matheus Santos para o Eric. Eric tenta um lançamento em profundidade, procurando aqui Diego Rosa. Deu certo, Diego Rosa dominou, tenta passar pelo primeiro, não passa. O árbitro não marca nada, apenas tiro de gol para a equipe do Academia de Rondonópolis, do professor Odil Soares. Os técnicos estão mais ou menos naquela pilha ainda ou estão mais tranquilos agora? O comportamento dos técnicos nesse segundo tempo, aos 21 minutos do segundo tempo, Silvano? Não, Zé, eles estão bastante agitados ainda. Os dois treinadores agora procurando ajeitar suas equipes, né? Porque sabe que está chegando metade do segundo tempo, acaba chegando no momento crucial do jogo. Um erro agora pode ser fatal. Lá vem a equipe da Academia. Vinha a equipe do Academia quando a defesa do Luverdense tira de qualquer maneira, acaba batendo roupa e houve a falta para o Luverdense e vai pintar cartão amarelo ou apenas uma advertência verbal do professor aí, do árbitro Rodrigo, com relação ao jogador 18zinho, que depois do apito do árbitro ele acabou mesmo assim chutando a bola, entendendo que ele não tinha cometido a falta, mas a falta houve em favor do Luverdense. O placar é 1 para o Luverdense, 1 para a Academia. Um gol marcado em cada tempo de jogo. O que está acontecendo por ali? O jogo está parado, tem falta a favor do Luverdense, mas também tem, olha aí no centro do gramado, a imagem fechada no jogador do Luverdense. Vai ter substituição, mas tem o jogador do Luverdense saindo, é o Eric, com lesão, olha lá, dá pra ver ele puxando a perna, dá uma impressão de uma lesão muscular no zagueiro do Luverdense. Isso é problema para o treinador, hein, Silvano? Zene, ele vinha muito bem no jogo, né, e acabou se lesionando agora, e acabou deixando o campo. Eu não consegui ver quem foi o outro jogador que deixou, mas acredito que entrou foi o número 17, saiu 3 por lesão, né? Isso. O do Luverdense. Quem deixou o campo também foi o lateral esquerdo do Alan Baldi para a entrada do 14, João Vitor.
João Vitor. Isso, entrou pela esquerda aqui o João Vitor, no lugar de Alan Baldi. E o 17, informa pra mim. É o Gilson. O Gilson entrou na vaga do Eric. Duas modificações do Luverdense também. E uma delas, acredito eu, que não estava no script, né? Porque nesse momento, pelo menos, que dificilmente treinador troca de zagueiros durante o jogo. É só por uma questão de lesão, né? Porque aí vamos conferir aqui, atualizar os nossos seguidores, telespectadores aqui. O saiu o número 3. O Eric, né? Isso, parente. Puxando a coxa, deu pra perceber que ele sentiu tipo uma fisgada, né, Silvano? Isso, e pra não se comprometer também, porque tem ainda campeonato pela frente aqui pelo Luverdense, né? Nunca é bom perder jogador por lesão. Acabou aí fazendo uma alteração. Quem sabe já não é uma alteração já pensada durante o jogo também, né? Até pra tentar mudar uma estratégia de jogo lá. Vem falta pro Luverdense. Luverdense partiu pra bola. Mas que cobrança horrível, meu amigo. Ô, Nico Rangel, não é assim, meu filho, mas tá valendo. Vai ter mais uma modificação agora na equipe do Academia. Academia entra o número 14, hein, Silvano? Isso, tá entrando o Cauã, número 14, para a saída do número 5, o Arthur. Sai Arthur, entra Cauã. O que que muda mais uma vez aí no Academia? Então, muito provavelmente ele tira o cabeça de área dele, né, Zener? Porque também nesse esquema ele tem que dar bote no lateral, ajudar os seus laterais. E acaba quando a equipe ataca, ele tem que ter o fôlego para poder dar essa cobertura para os seus atacantes lateral. E põe fôlego novo ali no meio para marcar. Botou no ataque, agora põe no meio também. Lá vai João Vitor, jogador fôlego novo, entrou agora, acabou de entrar no... Na equipe do Luverdense fazendo a lateral aqui, a lateral esquerda. E ele cobra a lateral, João Vitor. Vai trabalhando a bola com o número 4 do Luverdense, que é Matheus Santos. Matheus Santos vai virando o jogo lá pelo outro lado, pelo meias, o número 5, Ian. O Ian que agora voltou para a zaga, né? O Isso. Ian saiu de volante, voltou para a zaga. E no seu lugar de volante entrou o Gilson, que é volante de origem. O Gilson é volante de origem. Já passou pelo Luverdense. Teve uma boa passagem aqui para o Luverdense em outras oportunidades, foi muito bem. E foi lembrado de novo pela diretoria e foi contratado novamente. Se sente em casa o Gilson. Acho ele muito bom jogador, o Gilson, que vem fazendo a dele no meio como primeiro volante. E o que estava de volante, o Eric, o Ian, aliás, agora baixa como zagueiro. Uma mexida técnica, tática e necessária neste momento que faz o técnico Evaristo Pisa, né? Vamos primeiro na cobrança da falta. João Vitor para levantar a bola. Vai lá, João Vitor. O placar ainda não é 100% seu. Tira a zaga do Academia mais uma vez. A bola vai se perder para a linha lateral. Lateral para o Luverdense. Vitinho está por lá para fazer a cobrança. Tem pressa e vai trabalhando a bola aqui com o seu setor defensivo. Jogador do Luverdense, Ian. Zagueiro Ian. Jogando mais atrás agora, formando dupla de zaga com o Matheus Santos, né? Vai dominando a bola, Diego Rosa, ainda ele, Diego Rosa é cercado à distância, marcado de longe à distância, vai perdendo a bola, perdeu para o Jean, autor do gol da equipe do Academia. A bola volta para os pés do goleiro Samuel do Luverdense, que quebra a bola de qualquer maneira aqui na frente, mas sobra para a equipe do Academia. Vai tirando lá de trás como pode, a Academia se defende como pode. O placar é 1-1, o tempo é 26 minutos do segundo tempo. Placar 1-1 no Passo das Emas. O jogo é pela 7ª rodada do Campeonato Mato Grossense. Outros dois jogos nesse mesmo momento, simultaneamente, a FMF TV está mostrando para você. Aqui você vê tudo. A FMF TV tem uma equipe de profissionais trabalhando para você. Estamos mostrando Cuiabá e Araguaia. Operário e Nova Mutum. Estava, olha lá, o chute cruzado forte passou na frente de todo mundo e se perdeu lá pelo outro lado. Tiro de gol para a equipe do Araguaia. O Luverdense mexe de novo. Então, Zene, vai entrar o atacante agora número 22, na vaga do número 9, Nico Rangel. Aparentemente, atacante mais forte, mais de área, mas fisicamente muito forte mesmo. Então, acredito que agora vem a bola assada na área, mas como foi no primeiro tempo, Zene, porque a jogada pela beirada de campo não está dando tanto certo, né? Então, acredito que o Luverdense botou o Erivelto agora para jogar, para tentar essa bola aérea também, porque tá chegando fácil pelas beiradas de campo no segundo tempo, mas não tem ninguém na área para finalizar a jogada. Teve o cruzamento no gol, né? Onde o Joãozinho, ele chegou para fazer a finalização,
Mas já passou umas duas, três bolas ali que não tinha um centroavante para finalizar. Quem sabe o Erivelto agora é o jogador mais de área, porque o Nico Rangel estava saindo bastante no segundo tempo. Quem sabe o Erivelto entrou para ficar mais lá na frente agora, posicionado para tentar a virada do Luverdense. Comentários de Silvano Collin, comentarista estreante aqui na FMF TV, colaborando com a transmissão esportiva ao vivo para todo o Mato Grosso e para todo o Brasil. Se defende o Luverdense lá atrás, trabalha a bola com o goleiro Samuel. Samuel vai virando o jogo aqui para o número 14, que é o jogador João Vitor. Bom jogador, sangue novo, força e velocidade aqui pelo lado esquerdo de ataque do Luverdense. Vira para o número 17, Gilson. Gilson, volantão Gilson, craque Gilson, que já passou por aqui. Vai dominando a bola a equipe do Luverdense, lá está o número 7, Vitinho, vai dominando, mas faz a carga, acaba fazendo a falta marcada a favor da equipe do Academia, marcada e ergueu seu instrumento de trabalho por lá, Giovânio Lima da Silva. Isso, Zênio, mais um impedimento agora contra a equipe do Luverdense, né, marcado pelo Giovânio Lima da Silva. E atualizar os resultados, Zênio, 2-0 Cuiabá em cima do Araguaia. Jogo em andamento. Isso, jogo em andamento. E a equipe do Novo Mutum continua vencendo o Operário por 2-1. Fora de casa. Fora de casa, resultados que a FMF TV fala pra você. E assim, ó, a FMF TV está ao vivo também com a sua equipe de trabalho, né, Lúcio? Lá em Cuiabá, para Cuiabá, que está vencendo a equipe do Araguaia por 2-0, é isso? Isso, 2-0. 2-0 para o Cuiabá neste momento, e o Operário de Várzea Grande vai perdendo em casa também até o presente momento para o Nova Mutum pelo placar de 2-1. Jogos com transmissões simultâneas da FMF TV ao vivo para todo o Mato Grosso e para todo o Brasil, meu amigo. É isso aí, é FMF TV. E você ligado no melhor do futebol do Mato Grosso. Luverdense vai trabalhando aqui atrás, já entra no campo do adversário. Luverdense vai invadindo o campo do adversário. A bola está rolando, mas o jogador está no chão. Falta para a equipe do Luverdense, ô Silvano. Então, Zene, muita reclamação da equipe do Luverdense agora, pois o juiz não deu sequência da jogada. Ele marcou a falta, que aconteceu, mas o Luverdense tinha um ataque promissor pelo lado direito do campo, aonde se precavia uma chance de segundo gol da equipe. A equipe luverdense ficou muito irritada com a marcação do árbitro agora. Ele podia ter esperado um pouco mais e dado sequência no lance, mas ele resolveu marcar a falta, e é falta perigosa para o Luverdense agora. Falta perigosa para o Luverdense, você está vendo aqui na tela da FMF TV. Lá está quem para fazer a cobrança da falta. Mais uma vez, é Diego Rosa? Não, acho que é o lateral esquerdo aqui. Nico Rangel? Não, é o Alan Baldi? O João Vitor. Levantou o João Vitor. Ih, olha lá, vai pitar, é gol! Gol! Do Luverdense! 2-1 para o Luverdense no estádio Passo das Emas, mas que gol bonito, um gol muito bonito. E nesse momento tem expulsão e confusão aí no gramado, Diego lamentavelmente. Rosa. Diego Rosa do Luverdense está expulso. Tem duas expulsões. Por que tudo isso, gente? O jogo estava se encaminhando bem, 31 minutos do segundo tempo, não precisava isso. O jogador do Luverdense tirou a camisa para comemorar. Tem jogador do Luverdense no chão na área lá, onde começou a confusão. É o número 4, se não me engano. Do Luverdense é o Matheus Santos, isso, que está caído. Ele saiu para comemorar e deu um entreveiro na área e ele acabou caindo. E o autor do gol tá correndo aqui no meio do gramado. Isso, é o Erivelton, que acabou de entrar, o centroavante, aquilo que eu falei pra vocês, hein? Quem sabe ele podia aproveitar uma bola na área, entrar, que o Nico Rangel não tava ficando, ele ficou e conseguiu fazer o segundo gol do Luverdense agora. Infelizmente teve esse atrito lá na área, ele não precisava disso. Tava um jogo tão bonito, tão pegado, bonito de se ver. E não precisava as equipes entrar em atrito agora. Pra ficar manchado um pouco esse jogo, né, Zene? Tava bonito, tava legal, os dois times buscando a vitória. Infelizmente teve isso, né? Mas faz parte do futebol, que não devia fazer. É verdade, a gente bem na hora do grito do gol, na hora da emoção do futebol, a gente teve que falar dessa confusão também. Do momento
triste, do momento feio, do momento que não havia necessidade. E isso ninguém tem culpa, porque é os jogadores que fazem essa confusão acontecer. Infelizmente, o jogo perde um pouco do brilho, o Luverdense faz o 2-1, mas perde tanto o Luverdense como a equipe do Academia, jogadores importantes das suas equipes, não só para o restante da partida, mas para o próximo final de semana, que o Academia vai ter só o Cuiabá no próximo final de semana no Lutero Lopes, lá em Rondonópolis. E o Luverdense vai ter o Mutum no estádio Valdir do Ilhos Vons, em Nova Mutum, que sempre é um clássico do norte, é um clássico da região aqui, Luverdense e Nova Mutum, Nova Mutum e Luverdense. Então, realmente é complicado. Quando vai ter modificação também no Luverdense, entrando o número 13. Número 13 é o Iago, Zene. Número 13, Iago, lateral direito, entrando na vaga do número 2, Lázaro, botando fôlego novo nas duas lateral, treinador do Luverdense. E só para ressaltar, Zene. E Diego Rosa expulso, né? Diego Rosa, Luverdense, e o atleta Maranhão, capitão da equipe do Academia, também foi expulso na jogada. Começa o segundo tempo. Pois é, gente, é isso aí, jogo muito pegado, jogo também assim acirrado, os nervos à flor da pele dentro de campo, ninguém quer entregar nada pra ninguém de graça, meu amigo, isso é futebol. Agora, quando parte pra vias de fatos, aí não é futebol. Aí tem que armar um ringue, né? Aí não é mais futebol. E não é isso que nós queremos mostrar para o torcedor. Não é isso que nós queremos falar e narrar para o torcedor mato-grossense brasileiro que assiste um jogo de futebol. Infelizmente, e graças a Deus, que o árbitro da partida, o Rodrigo da Fonseca Silva, de Cuiabá, foi muito bem nas suas tomadas de decisões. Acabou expulsando os dois que começaram a bagunça. Jogadores que começaram a discussão e a bagunça devido ao segundo gol do Luverdense, marcado pelo jogador Erivelton, foram para fora mais cedo, foram esfriar a cabeça lá no banheiro. E vai vir mais jogador por aí do Academia, o número 15 e o número 16, é isso? Isso, Zene, entra o número 15, Lino, na vaga do 8, Caio. E vai entrar também o jogador de número 16, o Jefferson, esperando-os ali para ver a placa levantar. Saiu o número 7, o Tonchi. Jefferson e Lino, o Academia fez as 5 modificações, né? O Luverdense fez 4 apenas, tem mais uma ainda para fazer a equipe do Luverdense. E agora, como é que fica o comportamento dessas equipes? De um lado Academia, de outro lado Luverdense, cada um com um homem a menos. Numericamente, os dois com 10 jogadores, e o campo se torna mais espaçoso também a partir de agora, né, Silvano? Isso, Luzene, com certeza. A gente já viu já que o número 13, Eric Gabriel, da equipe da Academia, que entrou como atacante pela esquerda, ele veio para a lateral direita. E o número 15, o Lino, foi para a ponta esquerda agora da equipe da Academia. Lá vem o Luverdense. E vem o Luverdense jogando firme por ali com o jogador João Vitor. João Vitor deu uma nova movimentação no setor de ataque, aqui puxando os contra-ataques. Esse João Vitor entrou a 1000 por hora. E também o centroavante Erivelton. O homem é um tanque lá na frente, ele é muito forte. Eu não sei por que esse menino não sai jogando no Luverdense. Eu não sei como que ele ainda não se firmou como titular. Em 15, 20 minutos que ele está em campo, ele fez muito mais que o Nico Rangel, na minha opinião. Estou sendo sincero aqui, não estou criticando ninguém, bem pelo contrário, estou fazendo uma leitura do que o Nico Rangel apresentou todo o primeiro tempo e até a sua substituição, e o que fez em poucos minutos o centroavante Erivelto, que já fez o seu gol e colocou o Luverdense na frente no placar também. Lá vai o jogador João Vitor. João Vitor vem aqui pelo lado das cabines de imprensa, passando aqui, você está vendo ele em grande na tela da FMF TV. Olha, chegando, não, está valendo, não está? Tá. Não, marcou, né? Toque de braço do atacante Vitinho. O Vitinho é uma espoleta, né, Silvano? É um jogador muito rápido, de muita velocidade, muita força física, tem a ginga. É um jogador muito importante nesse trabalho que faz o Evaristo Pisa no comando do Luverdense. Lá vem o Academia, vai perdendo o jogo, mas o Academia é grande, é gigante, é forte, é guerreiro, não se entrega tão fácil. O trabalho do Odil Soares é muito bom no comando da Academia. Está dando um trabalho muito grande para o Luverdense. Até então estava vencendo o Luverdense, cedeu o empate e agora está atrás do placar. O Luverdense conseguiu construir através do passar do tempo aí das mudanças.
mudanças do treinador, os resultados dessa vitória parcial de 2-1 aqui no Passo das Emas, lá em Cuiabá. O resultado ainda é 2-1 para o Nova Mutum para cima do Operário, e o Cuiabá vai vencendo a equipe do 3-0 para o Cuiabá, jogando em casa o Cuiabá, né? O Cuiabá joga em casa diante da equipe do Araguaia. A equipe do Araguaia vai perdendo para o Cuiabá 3-0. Cuiabá se firmando também nas primeiras posições do Campeonato Mato Grossense. Esse é mais um campeão de audiência no futebol do Mato Grosso. Campeonato Mato Grossense 2024, só aqui na tela da FMF TV para você. Isso, Zene, a gente estava comentando aquela na entrada do atacante Erivelto, aquilo que a gente previa, um atacante muito forte fisicamente, né? O Nico Rangel é um atacante mais rápido, mais veloz, por isso que ele começou a sair da área no segundo tempo, conseguiu abrir até a defesa da equipe da academia. Mas o treinador, sabiamente, do Luverdense, sentiu que a bola aérea podia entrar no segundo tempo e acabou entrando, né? O atacante fisicamente lá dentro da área, o Erivelto, muito bom também tecnicamente, que se apresenta até agora, né? E o Luverdense acabou ganhando a jogada aérea, que não tinha no primeiro tempo. Muitas bolas alçadas, muito jogo aéreo do Luverdense, mas não tinha alguém fisicamente, um centroavante nato lá dentro para brigar por essa bola. E a primeira que foi lançada dentro da área no segundo tempo acabou culminando no gol do Erivelto. E o Henrique deu uma chegada mais forte agora no Joãozinho, atacante do Luverdense. Vai se recuperando o Joãozinho, levantando, e tem falta marcada para a equipe do Luverdense, que vai ganhando o jogo pelo placar de 2-1 no Passo das Emas. Campeonato Mato Grossense é na FMF TV. Dá o like, seja nosso seguidor, acompanhe as transmissões esportivas pela FMF TV. Todos os jogos, todas as emoções, todas as rodadas, você acompanha é aqui na FMF TV, o melhor do futebol no estilo Campeonato Mato Grossense. Abraço para Rondonópolis, eu não me canso de mandar abraço para aquela bela cidade de Rondonópolis, no sul do estado, né, gente? E também, é claro, aqui o Nortão do Mato Grosso, Sorriso, Sinop, Alta Floresta, o pessoal de Apiacás, os amigos de Campo Novo do Parecis, Tangará da Serra, Campo Verde, Primavera do Leste. Pessoal que está sempre na nossa companhia, acompanhando todos os jogos das equipes que estão escaladas para as transmissões. Um abraço, tudo de bom para vocês. Obrigado pelo carinho e a companhia no melhor estilo do futebol. Temos ali o jogador do Academia caído, número 16, o Jefferson. Teve um choque com o número 8, o Juninho, do Luverdense. Um choque não acidental. Mas se encontra caído agora, está levantando, né? O juiz tenta contornar porque tem muita pressão da equipe da academia pedindo cartão para o jogador do Luverdense, mas acredito que foi um choque sem precedência. Os dois se encontraram e acabou que o juiz marcou falta para a equipe do Luverdense ainda, então acredito que não tem o porquê da reclamação da equipe da academia. Lá vem bola parada do Luverdense de novo, quem sabe na bola parada o terceiro gol. E mais uma vez está lá o número 13 do Luverdense para fazer a cobrança por parte da equipe do Luverdense. O número 13 é o Iago. Iago vai levantar bola na área, mais uma oportunidade. O Luverdense vai chegando, de falta em faltas, o Luverdense vai chegando, construindo o seu placar. 41 minutos, passamos dos 40 deste segundo tempo. Chute forte para a grande defesa do goleiro Naldo da equipe do Academia. O Academia não se entrega, é forte, vai para cima, mas acaba perdendo. Dá o toque muito forte na bola, muito na frente. O Joãozinho ainda recupera pela sua velocidade. Lá está o jogador trabalhando a bola aqui. Sempre ele, o número 14, João Vitor, que entrou, incendiou o jogo. Cruza rasteirinho por baixo, não tem ninguém no círculo da grande área. Se salva de lá a equipe do Academia. Vai puxando o contra-ataque. O Academia vai para cima ainda. Ele vai trabalhando o Lano, né? O Lano vai trabalhando, vai virando o jogo para o Jean. Que golaço! Gol! É do Jean, número 10.
mas que golaço, gente! É isso que eu falo, um grande jogador veste a 10 e ele é 10 do Academia. Por isso que você só vê aqui na FMF TV os grandes gols, as grandes jogadas num contra-ataque rápido demais em alta velocidade do Academia. O número 10, Jean, faz dois gols e é o artilheiro do jogo. Que golaço! E eu digo, o gol é a emoção do futebol, o Silvano Collins. Que golaço, Zene. Que lindo assistir um gol desse. Mas temos que ressaltar, além da bela finalização número 10, o Jean, que jogada fez o número 16, Jefferson, que acabou entrando agora no segundo tempo. Uma baita jogada individualmente, ninguém marcou ele, conduziu a bola do campo de defesa até o campo de ataque, onde acionou o Jean. O Jean, com sua qualidade, deu uma lapada na bola, empata o jogo agora. O jogo vai pegar fogo nesse final, Zene, 43 minutos. Teremos aí a confusão, os acréscimos, as coisas que teve, né? Acreditamos aí com uns 10 minutos de jogo ainda, principalmente aí para as duas equipes tentar buscar a vitória. Luverdense que fez as modificações e deu certo, jogando muito, principalmente o jogador João Vitor, que entrou por aqui pelo lado esquerdo de ataque, dando uma nova movimentação. E eu estou muito admirado e gostando muito de ver o jogador do Luverdense, o número 8, Juninho. Que jogadoraço, hein? Entrou fazendo uma estúpida partida, jogando muito fino da bola. O João, o jogador Juninho, o carequinha, número 8 do Luverdense. Vai trabalhando a bola, João Vitor. Ainda ele, o Luverdense cede o empate aqui no Passo das Emas para a equipe do Academia. Lá vai o número 11, Joãozinho. Rápido, Joãozinho. Tem que voltar o jogo atrás. Trabalha a bola com o Matheus Santos. Matheus Santos vai virando o jogo lá para Lázaro. Ainda ele vai dominando. Trabalha aqui com o número 14, que é o 14 é o João Vitor, sempre ele, né? João Vitor vai trabalhando, cai, levanta e a falta está marcada para a equipe do Academia. Agora, o Academia achou esse gol, porque é um pombo sem asa, é daqueles gols que quase você não vê mais do futebol brasileiro, né, Silvano? É, Zene, agora o quarto árbitro levantou a placa de acréscimo, teremos 6 minutos de acréscimo, achei que ia ter 7, né? Mas foram 6 minutos de acréscimo indicados pelo quarto árbitro. A jogada do gol do Academia foi uma jogada inesperada aqui pelo lado esquerdo do Luverdense, que o João Vitor, sem precedente nenhum, cruzou uma bola rasteira na área, onde não tinha ninguém do Luverdense, e acabou gerando o contra-ataque do Academia. Onde o número 16, Jefferson, roubou essa bola quase dentro da área da equipe da Academia, conduziu até o ataque e ninguém chegou. Uma falha clamorosa da equipe do Luverdense no gol Academia. É, que deixou o cara correr livre, leve e solto, sem marcação. O campo inteiro ele correu sem marcação. E aí tocou nos pés de quem sabe, do Jean, que acabou chutando indefensável para o goleiro Samuel, que nada pôde fazer, não tem culpa nenhuma no gol. É um chute daqueles raros chutes que a gente vê no futebol brasileiro acontecer, um chute de longa distância, cruzado, muito forte, que não tem goleiro que defenda. Agora o Luverdense tem uma falta, lá está o número 13, Iago, para fazer a cobrança. Quem sabe agora o Luverdense vai, levanta na área, tirou a defesa mais uma vez da equipe do Academia, mas a bola volta para o Luverdense, ainda ele, Luverdense tenta ir para cima, tá valendo. Olha lá, vai chegando, vai entrar, é gol! Contra! Gol! É do Luverdense! E esse gol, Botafogo no jogo aos 46 minutos do segundo tempo, Luverdense na frente mais uma vez do Passo das Emas. E infelizmente, quando eu digo o gol é a emoção do futebol na FMF TV, tem mais uma confusão agora aqui fora de campo, que as imagens da FMF TV não estão conseguindo pegar, porque são quase elas na pista atlética, de jogadores do banco de reservas da equipe do Academia com jogadores do Luverdense. É complicado, gente. Cada gol tem que ter uma
confusão para acontecer agora aí. Ô Silvano, mas vamos falar do gol do Luverdense. 3-2 é o resultado para o Luverdense nos 47 minutos do segundo tempo. Certamente vamos ter mais um ou dois minutos de acréscimo aí do árbitro devido a essa confusão também fora do gramado aí. Pelo amor de Deus, gente, vamos jogar futebol. É o que nós queremos mostrar para o Brasil. Lá vai o Academia, pode chegar mais uma vez. Tá lá por lá o número 13, Henrique do Academia. Tira de qualquer maneira a defesa do Luverdense, mas ainda vai sobrando para o Academia, que tenta mais uma vez. Olha lá a oportunidade, vai pintar mais um. Salva no primeiro, salva no segundo. Pressão é muito forte do Academia. Se salva o Luverdense de qualquer maneira, Silvano. O jogo tá eletrizante. Temos aí agora escanteio para a equipe do Academia quando tem jogador do Luverdense caído na área também. É, Zene, o jogador do Luverdense caiu lá dentro da área, muito provavelmente para acabar um pouco com o ímpeto da equipe do Academia, né? Que jogo, Zene, que baita jogo de futebol no Campeonato Mato Grossense. Um jogo aqui e lá, onde todo mundo achou que o Luverdense estava com o jogo ganho e a Academia empatou. E quando todos achavam que o jogo ia terminar empatado, o Luverdense conseguiu a virada. Acredito eu que o gol tenha sido contra, não, a gente tinha dois jogadores disputando a mesma bola do Luverdense ali, não deu pra gente ver muito bem o lance do gol, mas o atacante, se não me engano, o Vitinho, né, tirou a camisa na comemoração do gol, mas olha lá, lá vem bola na área. Vamos lá pro jogo, tira goleiro Samuel falta, de qualquer falta. Maneira, tem falta marcada para o Luverdense? Isso, em cima do goleiro do Luverdense, lá o jogador empurrou o goleiro do Luverdense e tem falta agora para o Luverdense cobrar. Tá caído aqui o goleiro do Luverdense, inclusive no gramado, falta bem marcada pelo árbitro da partida, o senhor Rodrigo da Fonseca Silva, não valia mais nada, por mais que o Luverdense puxava um contra-ataque, mas nesse caso, quando é falta no goleiro, não tem a chamada lei da vantagem, né, Silvano? Isso, Zeni, e foi nítida a falta, o jogador empurrou o goleiro. E a questão também do gol do Luverdense, teve uma forte reclamação da equipe da Academia, pois teria se originado uma falta em que o jogador do Academia estava com a bola e foi dividido com o jogador do Luverdense, onde sobrou a bola na ponta direita para o atacante Vitinho, que originou o cruzamento do gol, que a equipe da Academia acha que foi falta antes da conclusão da jogada. Por isso a reclamação de arbitragem e a confusão aqui fora, o jogador do Luverdense passou comemorando na frente do banco e os jogadores da equipe da Academia, a comissão técnica, não gostaram. É, o que não pode haver é essas provocações. Aí lá vai o Luverdense, vai pra cima com o Joãozinho, ainda ele tenta trabalhar a bola, vai pro chute. Que paulada, quem que chutou essa bola, Silvano? Foi o Iago, número 13, ele que entrou na lateral direita no lugar do lateral direito Lázaro. Os dois laterais que o Luverdense colocou em campo no segundo tempo entraram muito bem, tanto o direito quanto o esquerdo, né? É, eu vi três substituições dar resultado nesse segundo tempo. O Iago, o jogador João Vitor e o centroavante Erivelto. E os três foram essenciais, providenciais e mudaram a cara, o desenho desse segundo tempo aí do Luverdense. 3-2 vai ganhando o Luverdense, 50 minutos de jogo, estamos na última volta do ponteiro. Mais um. Na penúltima volta do ponteiro, porque tem aí o quarto árbitro, o Lucas Galdi, está levantando a placa de mais um minuto de acréscimo dado pelo senhor Rodrigo da Silva, aliás, Rodrigo da Fonseca Silva, o árbitro da partida. Um dos melhores jogos do Campeonato Estadual deste ano, até o presente momento, na sétima rodada, esse grande jogo do Luverdense com a Academia aqui em Lucas do Rio Verde. Agora para ver o... Lá vai o Academia. Se a bola chega no número 10 do Academia, no Gian, não sei não, hein? O passe foi errado, né, Zene? Ele tava de frente pro gol, podia ter finalizado também, mas o Gian tava sozinho, lance, né? Sozinho tava o Gian de novo dentro da área do Luverdense, sem marcação nenhuma. Se chega, certamente ele faria gol de empate. É. O árbitro da partida, Rodrigo da Fonseca Silva, pode terminar o jogo a qualquer momento. Pelo tempo regulamentar, estamos aí com 51 minutos. Do segundo tempo, quando o árbitro Rodrigo da Fonseca Silva apita pela última vez no Passo das Emas. Luverdense 3, Academia 2. Terminou o jogo, todo mundo no gramado, festa por parte do Luverdense e por parte do Academia... talvez alguma lamentação, alguma reclamação mais forte, mas desnecessário para mim, não passou em momento algum pela arbitragem o resultado do jogo. Olha lá, gente, que situação.
E aí, a torcida está invadindo o gramado lá pelo outro lado, não pode fazer isso. Isso fica feio, né, pessoal? Isso não é legal. Vamos pedir aí a compreensão do torcedor, que comemore a vitória do seu clube, que comemore a vitória do Luverdense, merecidamente, mas nas arquibancadas, sem sair de lá. Tá bom, gente? Comemore o jogo, a vitória do Luverdense, mas lá dentro, no espaço reservado para o torcedor, né? E os jogadores do Academia também não podem querer virar Mike Tyson a todo momento, né? Não pode querer partir para agressão física, vias de fatos, querer brigar, isso não leva a nada. Perderam o jogo, fizeram um grande jogo, caíram de pé, estão fazendo uma grande campanha, estão fazendo um bom resultado, o Odilo ajeitou essa equipe. Não podemos esquecer que o Academia, até o momento que o Odilo chegou, o Academia estava na zona de rebaixamento e era um dos candidatos ao rebaixamento, o Academia. O Odilo Soares, que está botando moral nessa equipe, está botando essa equipe para jogar, ganhou dois jogos, estava fazendo uma grande partida aqui, acabou perdendo, faz parte do jogo. O Luverdense foi, na minha opinião, o jogo todo superior, que o Academia atacou mais, trabalhou mais a bola, foi para cima, tentou a todo momento o gol. O Academia trabalhou muito em cima do número 10, que é o craque do Academia. Esse jogador, daqui a pouco, vai para um time maior, vai jogar num outro estado, sei lá. É um baita jogador esse Jean, número 10 da equipe do Academia, que fez dois gols que vão ficar na memória do torcedor do Academia e de quem veio para o estádio hoje aqui, pagou seu ingresso, além de ver um grande jogo, viu um golaço do Jean do Academia. Então não tem que querer brigar, não tem que querer fazer mar, terra arrasada. O Academia tem mais dois jogos para fazer e pelo menos do rebaixamento o Academia vai se escapar, né? É um jogo nervoso, um jogo tenso, é campeonato, é isso aí, mas não precisa partir para vias de fatos, essas coisas aí, né? Estamos aqui com o César, que estava brabo, agora está faceiro, está feliz, não pode ser diferente. É um jogo para cardíaco passar no teste, né, César? Um jogo quase de chorar, de se arrepiar, de emoção, para vocês que são dirigentes, que investem, que botam dinheiro e acreditam numa ideia, num projeto. E aí vocês veem um jogo que, para mim, foi, olha, sinceramente, cara, nem contra o Cuiabá foi tanta emoção como esse jogo aqui. Tu sabe disso, né, César? Boa noite, Zene, boa noite a todos os amigos da FMF TV. Cara, hoje foi um jogo de superação, né? Levamos um gol no momento que nós estávamos melhor na partida. No início do segundo tempo a gente conseguiu empatar, viramos o jogo num belo chute do menino do Academia, empataram e a gente foi em busca do resultado. Num sufoco, né? A gente também precisa entender que a equipe da Academia também precisava do resultado. E foi um jogo Em determinados momentos, né, faltou um pouco de técnica, mas faltou técnica, mas não faltou nem raça e nem determinação da equipe, né? E isso faz bem, isso é bom para a equipe, mostra o quão importante é o Campeonato Mato-Grossense e estamos felizes, né? Agora vamos domingo lá em Nova Mutum e vamos em busca da vitória. Vamos ver se a gente consegue quebrar um tabu lá em Nova Mutum, né? Nunca conseguimos vencer o Nova Mutum na casa deles. Tá certo, César. Agora pensar no Nova Mutum. Agora é clássico regional, jogo difícil também e com certeza vai ser outro grande jogo lá na cidade de Nova Mutum. Bom, nas imagens da FMF TV mostrando aí, tá tudo tranquilo agora, tudo certinho. O Luverdense vai se retirando do gramado. Ouvimos aí a palavra de um dos dirigentes do Luverdense, o César Capelari, que através da Martinello é patrocinador oficial do Campeonato Mato Grossense 2024, juntamente com o Sicredi. São as duas grandes empresas do Mato Grosso que investem e empreendem no futebol Mato Grossense. Acredito no futebol do Mato Grosso. E nós da FMF TV só temos que agradecer. E vamos, para fechar a nossa transmissão, ouvir os comentários de Silvano Colli, Luverdense 3, Academia 2. O que você pode analisar rapidamente para nós aqui nesse final de jogo um pouco tumultuado, mas com muita superação, muita emoção dessa partida, dessa vitória do Luverdense diante de casa e pegando o elevador e subindo na tabela de classificação no campeonato, o Silvano? Então, Zene, foi um jogo maluco, né? Um jogo atípico do campeonato, né? Gols aqui, gols lá, virada, empate e até o último minuto com muita emoção.
A equipe do Luverdense tentou reagir no segundo tempo e conseguiu reagir. As mudanças do treinador Evaristo surtiram efeitos, né? Até porque o Luverdense tem um banco muito grande. Mas eu quero ressaltar aqui a equipe também do Academia. Muito aguerrida a equipe da Academia. O técnico Dio está fazendo um grande trabalho. Dificultou o máximo para a equipe do Luverdense. Eu acho que o placar sim foi merecido, porque o Luverdense mandou no jogo os dois tempos, né? Não conseguiu criar tantas chances claras de gol, mas foi feliz, virou o jogo e acabou que saiu com a vitória. Vitória importantíssima para o Luverdense, que praticamente deixa quase classificado, né? Que vai para 11 pontos agora em terceiro lugar. Então, assim, ótimo para o Luverdense. A Academia tem que sair de cabeça erguida porque fez um baita jogo aqui no estádio de Passo da Zema e tem sim ainda chance de classificação. Bom, nós já vamos ver a nossa equipe de produção aí, de edição e da retaguarda da nossa transmissão. Está trabalhando, daqui a pouquinho nós vamos ter aí vamos mostrar novamente os gols de Luverdense 3, Academia 2. Pelo menos, para mim, sem sombra de dúvidas, o Silvano, o Jean do Academia, número 10, não é Devard que ele veste a 10, melhor jogador do Academia, mas quem foi pra ti? Vamos ver os gols aí? Aí o 1-0, olha ali a defesa parcial. Jean mesmo que chutou, né? Ele chutou duas vezes pra fazer o gol. Ele chutou e pegou o rebote ainda, né? Mas aí que tá, Silvano, não pode deixar a defesa do Luverdense bater o roupa, não pode deixar o cara chutar duas vezes e fazer o gol. Vamos ver aí o gol do empate do Luverdense, é isso? Isso, o gol do Joãozinho, né? Aquilo que eu falava, faltava um pouco mais de acionar o Joãozinho no jogo. Primeira vez que acionaram em segundo tempo, ele conseguiu empatar o jogo. E aí o terceiro gol do Luverdense? Segundo. Segundo, aliás, desculpa. Cobrança na área. Que golaço. Cara, gol de centroavante. Gol que o Rony costuma fazer no Palmeiras. Tentou muito fazer e conseguiu fazer no Palmeiras. Gol de bicicleta. Como é que você chama isso, Lúcio? É gol de bicicleta? É de puxeta? Como é que é? Uma meia bicicleta? A tal da puxadinha. É. Mas foi um gol bonito, gente. Olha esse gol, o segundo gol do Academia, o gol do Jean. Cara, isso aí é gol pra ser... Perdão. Pra ser usado em vinhetas de chamada de transmissão esportiva, cara. E aí o gol do Luverdense, né? Foi gol contra o número 2 da equipe da Academia, né? Tenta afastar, acaba desviando o goleiro. Acaba acontecendo o terceiro gol da equipe da Academia. Do Luverdense, desculpa. O terceiro gol do Luverdense foi contra, foi então? Foi contra, isso. Dá pra nós ver de novo esse gol aí, pessoal? Tem possibilidade de a gente ver de novo esse gol, o terceiro? Vamos ver. O Luverdense entra, trabalha a bola. O cruzamento Vitinho. Do Vitinho e gol contra o número 2. Mas dá pra ver parece aqui, que mas o Silvano, dando uma olhada bem, parece que quem tocou na bola por último foi O atacante ali do O Erivelto, né? Mas ele nem comemora, ainda porque ele nem sai comemorando, né? Então assim, mas o lance de falta pedido pela equipe da Academia, revendo o lance agora, deu pra ver que não foi falta não. Quem toca na bola é o jogador do Luverdense. Então o segundo gol, presta atenção, o número 8, o Joãozinho, né? Ele toca na bola. O número 8, desculpa, é o Juninho, perdão. Ele toca na bola onde origina a jogada do gol. Ó, tá vendo? O número 2 tenta afastar e acaba empurrando contra o gol. Dá uma impressão, olhando, que ninguém dos dois, nem o atacante do Luverdense, nem o defensor do Academia, tocaram na bola. Parece que a bola entrou quase que no cruzamento. Parece que ela enganou todo mundo e acabou entrando. Mas eu fico com os créditos que você está dando, que o gol foi contra do defensor do Academia, sendo o terceiro gol do Luverdense e o gol que deu a vitória do Luverdense. Mas que jogão de bola, gente. Olha, pra mim, um grande jogo realmente. Silvano, um abraço pra você. Muito obrigado por ter enriquecido a nossa transmissão, por ter vindo pela primeira vez comentar para a FMF TV. Muito obrigado pela sua participação e as suas considerações finais aí na nossa transmissão desta quinta-feira. Zene, só tenho a agradecer ao convite da FMF TV. É uma experiência muito gratificante pra gente, né? Que gosta do futebol, acompanha o futebol, gosta de comentar a parte esportiva. E felicidade de estar num grande jogo igual esse, né? Onde a FMF pôde transmitir. E que venha mais jogos, que venham mais partidas eletrizantes como estas, para que com grandes transmissões e grandes jogos, o futebol matogrossense passe a crescer cada vez mais, né?
Muito bem, muito obrigado, Silvano Colli, comentarista da rodada, comentarista convidado especial da FMF TV, que esteve conosco comentando e trazendo todas as informações para vocês. Luverdense 3, Academia 2, jogo terminado. Essa história nós contamos com muito carinho, com muito orgulho para vocês. Muito obrigado, FMF TV, por mais uma oportunidade de ter estado com vocês nessa transmissão. Um grande abraço, fique com Deus, uma ótima noite de quinta-feira e até uma próxima oportunidade. Senhoras e senhores, muito boa noite!